Olá pessoal, bem-vindos ao Space Orbit! Estamos aqui reunidos nesta quarta-feira à noite para ver lançamento de foguete e vamos acompanhar o Electron com mais uma missão com a missão First at Opa, Love at First Insight vai lançar dois satélites imagiadores para Black Sky e hoje também teremos tentativa... De, é, não teremos teremos tentativa de recuperação mas não hein, do booster mas não como vocês é, gostariam mas já é um avanço a mais hoje o booster pousa na água e eles vão fazer um exercício junto com o helicóptero da empresa para futuramente capturar esse booster no ar beleza então, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e clicar no sininho para não perder nada do que acontece neste canal maravilhoso. Lembrando que se você quiser contribuir conosco, você mande um super chat, um Pixorbit, que o QR Code está aqui na parte de cima, ou na descrição tem também o e-mail, ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês. E tenha benefícios exclusivos. Junte-se aos mais de 300 membros do Clube dos Fogueteiros, vocês não vão se arrepender. E os principais momentos dessa live estarão no nosso querido e amado canal de cortes, que chegou aos 12 mil inscritos hoje. Então você vai acompanhar é, tudo por lá também depois, tá certo? E hoje o Space Orbit chegou a 40 mil inscritos! Olha só que beleza! 40 mil. Fogueteiros que curtem este mundo dos lançamentos espaciais. Muito obrigado a todos vocês. Eu só, só estamos crescendo graças à participação, ao empenho de vocês. E eu quero agora chegar aos 50 mil com a ajuda de vocês também, tá bom? E já deixo aqui, ó, é, uma promessa aqui, ó, promessa que eu fiz para para o Fernando Mistura, se eu não me engano, foi lá no, no, no lá no, no Twitter, tá? Ó, quando o canal foi ele mesmo? Quando o canal chegar a 100 mil inscritos, 100 mil inscritos, tá? Estamos com 40, vai demorar, eu sei. Quando chegar a 100 mil inscritos, eu vou sortear, vou sortear, tá? Um Starship de quase um metro de altura, tá? Um de super detalhado e tudo mais, tá bom? Sem, vou, vou imprimir ele e vou sortear para alguém do canal, tá bom? Fica a promessa aqui, tá certo? Um Starship que, ó Vale uma, vale uma bica, hein? Vale uma bica, hein? Ó, tá bom? Então vamos lá. Estela, vamos ver quem está aqui comigo no dia de hoje, vamos embora. Carlos Cardoso Lima, salve para você. Falou que parabéns, muito bom, Matheus. Boa noite, valeu, salve para você. que salve para você. Fábio Nebo, salve para você pelos 40k, valeu, obrigado. João Vitor, salve. Salve para o Fernando Henrique, que mandou 2 reais de superchat antes de começar a live, assim que a gente gosta. Muito bom, muito obrigado, meu querido. Marcelo Mantovani, salve para você parabéns pelo sucesso do canal, ótimo trabalho e sucesso merecido, muito bom, muito bom, vamos lá, no lançamento do James Webb vai chegar nos 200, olha só, olha só, vamos lá, vamos lá, valeu Vladimir, nosso membro que falou, salve os 40k, valeu, obrigado, salve para o Wolf Hyatt, muito bom, Marcelo Montovani, parabéns pelo sucesso do canal, ótimo trabalho, e sucesso merecido, muito obrigado. Felipe Vidon, salve para você. Everton Pinaf, salve. Júlio César, salve. Muito bom. Caína Constâncio, salve. Montiele Menezes, salve que virão. Membro Electron, muito obrigado. Seja muito bem-vindo. Vamos lá. Marcelo Space tá aí também. Salve para você, meu querido Eduardo Antônio Alves. Ô Marcelo, eu vi que você mandou áudio lá, cara. não tive tempo de ouvir, tá bom? Pois eu ouço. Estamos é, perdendo Pedrão, para o São Paulo de 1 a 0. <laughs> aí, beleza, hein? Salve, Ribem, salve é, parabéns pelos 40k e tomara que venha muito mais. Muito obrigado. Valeu, Gustavo Ribem, que está sempre conosco. Fly Incenso, salve para você. Flavião mandou aqui, parabéns pelos 40k e além. Muito bom. Christian Guedes, salve para você, que já mandou o nosso Pix Ultramukirana aqui de um centavo. Abriu os trabalhos do Pix. Muito bom, muito bem. Salve para o Astronomy Network. Muito bom. Uh, Luiz Calderari, salve para você. Parabéns pelo excelente trabalho. Muito obrigado. Eu que agradeço a vocês, gente, pela presença, pela resiliência. Para ter uma ideia, ontem tivemos lançamento do Vega às seis e meia da manhã e tinha 270 pessoas acompanhando aqui. Eu fiquei muito feliz mesmo pela presença de vocês. Vocês não têm ideia como isso anima, me anima a produzir conteúdo. tá? Marcelo Oliveira mandou três reais aqui. Muito obrigado, Marcelão. Tamo junto. Valeu, Marcelo Space. Tá lá. Ó, lembrando, ó, tô falando aqui ó, 100 mil inscritos, quando a gente chegar a 100 mil inscritos, eu vou sortear um Starship é, Uma maquete de um Starship de um metro de altura. Quando é um metro, é um pouquinho mais, é um pouquinho menos, tá? É um pouquinho menor que um metro, mas é pouca coisa mesmo, tá bom? Eu vou mostrar aqui para vocês para dizer é, que eu não estou mentindo, tá bom? Ó, vou mostrar aqui uh, para vocês qual que é, vamos ver. Aqui ó, esse aqui, vai ser um desse aqui, pera aí, ó lá, um desse aqui, tá? Bonitão, bonitão mesmo, vou sortear aqui com o maior prazer para vocês, tá bom? Qual vai ser o objetivo principal da missão? Vou falar daqui a pouquinho, a gente já vai falar um pouquinho sobre a missão, vai ser bem legal. Quero esse Starship, só não sei onde vou deixar aqui em casa, é isso aí. Uh, estava vendo a apresentação do Will, eu estava assistindo, é, não deu para ver tudo, tá bom? É, não deu para ver tudo, eu vi uma parte, eu não consegui assistir tudo, porque eu, talvez eu já tava assistindo acelerado, mas não deu tempo de ver tudo. Uh, vamos ver aqui. Boa e é, interessante noite, valeu Pedro Furtado, muito bom. Adilson Barandol salve para você, abraço para o filho, seu filho, o Brian, olha só, muito bem, vamos bem, ó. A gente vai fazer alguns cortes sobre o Starship hoje também, mas antes a gente vai falar sobre a missão de hoje, beleza? Já temos Pix aqui, mais Pix, caraca! Pix de 10 reais do Efraim, muito obrigado, valeu mesmo, muito bom! João Exposito, salve para você, muito bem! Pedrão, vamos sortear um membro de... não. Esse não falhou no último lançamento, Não, não falhou não. O último, o último lançamento não foi não, tá? Também sou um modulador, só preciso de referência. Boa, Fabiano, isso aí. Salve para o Chiquinho, muito bom. Tudo bom? E aí, Adamo Marcos, salve para você, muito bom. Vorapsac1, um. vou mandar aqui. É, Cadu de Nepomucemo, Minas Gerais, muito bom. Valeu. Paulo Salomão, salve para você. Fabrício Neves, salve, parabéns pelos para 40k. Esse número vai crescer muito ainda, pois seu trabalho é muito bom. Muito obrigado. Ó, é, eu é, comecei a escrever um roteiro ontem. Vou dar a letra aqui para vocês. Comecei a escrever um roteiro ontem, eu vou até falar mais perto aqui, ó. De um vídeo sensacional que não é a atualização de Starship, tá? Não sei quando vai sair. Sei que o roteiro vai ser grande. Vai ser maior do que o, o vídeo do Falcon 9. Mas eu já comecei, tá? E aí vai, eu vou fazer todo dia até terminar. Vou gravar. Vou, vou fazer a direção. Vai dar um trabalho desgraçado. Mas vai ser o melhor vídeo que eu já fiz na minha vida, tá bom? Vamos lá. Salve para o Marcelo Luiz Fukuhara. Muito bom, vamos lá. Vamos dar like, isso aí, Diego Costa. Salve para o Vitor Oliveira Valéria e o nosso membro, muito bom. Passando rapidamente para deixar meu grande abraço ao Pedrão e todos os nossos amigos na live. Valeu, Daniel. Ô, oh, Daniel Reis, hey, estava sumido. Eu vi que o Daniel saiu até, inclusive, do, do de membro ali. O Daniel, que era, foi o nosso primeiro membro, Falcon 9 aqui. Muito obrigado. Falta uma hora para o lançamento. Vamos lá. Presley Júnior mandou 5 reais aqui. Nosso Nelson mandou aqui parabéns pelo canal, sucesso e abraço. Muito obrigado pela presença sempre, meu querido. Muito bom. Pedrão cheio das novidades, boas. É, você vê, você vê, você vê. Salve para o Cezinha. E aí, Cezinha, salve para você, meu querido. Muito bom. O vídeo do Falcon 9 é show, isso aí, assistam esse vídeo do Falcon 9. E por favor, gente, assistam as atualizações do Starship da última semana, que tá muito legal mesmo, tá? Muito legal mesmo. E muita gente que não assistiu, tá? Mas tá um vídeo sensacional, tá certo? Pedrão, continue com esse belo trabalho que chegarás logo no 100k. Muito obrigado, Franklin Santos. Valeu mesmo, muito bom. É, vamos lá. Boa noite, Curi. Valeu, Guri. Valeu, Marcelo Grussmann. É, Thiago Pinheiro falou boa noite Pedro depois de ter perdido cinco lançamentos finalmente vou poder ver ao vivo não aguentava mais ver cortes não mas tem que ver os cortes tem que ver mas tem que ver ao vivo também Eduardo Donorbesque salve para você nosso membro aqui que está sempre conosco também Paulo Silva salve para você Vitor de Oliveira falou se assim, que achou Uh, do uh, GP do Brasil 10 de 10, foi um dos melhores corridas que eu assisti na minha vida, tá? Felipe Stipe, falou aqui: salve Pedrão, parabéns pelos 40k, muito obrigado, valeu, meu querido Giovanni, salve para você, nosso membro PP, boa noite para você. Vamos lá, só acompanha no YouTube mesmo que você solta as atualizações, é, então tem que acompanhar. Eu vou, as atualizações desse archip, uh, eu vou gravar. Eu acho que só vou conseguir gravar amanhã, tá, gente? É, porque eu, se ficou um pouco bagunçado algumas coisas, teve live também e tudo mais, mas eu, eu vou só, vai sair, ou sai é, que vai sair na sexta só, tá? Eu vou tentar escrever uma série de coisas hoje aqui, tem dois roteiros para escrever então vai ser complicado, mas eu quero que vai sair na sexta, a gente vai adiantando ao longo dos próximos dias para tentar voltar e a terça, quarta-feira que é o dia habitual, tá bom? Milton Cândido, salve para você. Muito bom. Anchieta de Itumirim, Mil... Minas Gerais. Grande abraço. Valeu, Ancheta. Wendel Moraes, hoje não posso ficar, mas vim deixar o like. É o Pix Mukirana. Muito obrigado, meu querido. Valeu, Wendel. Deixa eu ver se mandou Pix Mukirana. Opa, pera aí, Alguém mandou Pix aqui, mas não é um Pix Mukirana, não. Vamos ver. Uh, Messias Severino mandou 16 centavos muito obrigado. Marcelo Vendraminho mandou 5 aqui pra gente, muito obrigado. Leonardo Gomes Vasconcelos mandou R$1,50. E o Rafael Souza Xavier mandou R$ centavos Muito bom. A uh, Família Aurélio viajando pelo Brasil. Boa noite. Manda um abraço para meus filhos. Miguel e Lívia não perdem uma live. Muito bom. Salve. Messi Maker falou aqui: foi meu rendimento de hoje, 16 centavos aprovido. Obrigado, meu querido. Vamos lá, vamos lá, não acho eh, o helicóptero da Rocket Lab no Flyradar. Fly é, eu não procurei, sendo sempre, sempre sincero. Via Ciência hoje sem, sem fim com a nerd da roça lá e o Sakane até te citou. Cara, o Sakane me citou várias vezes, cara, já no Ciência Sem Fim, eu sempre, sempre assisto, eu assisto Ciência Sem Fim mesmo, todos. É, mando, sempre mando comentário lá e tal, e principalmente quando eles me citam, eu fico super feliz. É, aí eu sempre mando comentário, o Sérgio faz um trabalho sensacional lá, parabéns pra ele, tá? Arrebentando. Pedro, o que tá acontecendo lá no Vilela? Deixa eu ver, deixa eu ver que eu, eu não sei quem vai no Vilela hoje, eu até vi a, a programação, mas eu não não vi, é, não lembro quem que tá lá, deixa eu ver, ih, é o Nando Moura e o, e o... caraca, tem 110 mil pessoas assistindo, caraca, hoje o Vilela vai faturar, hein, putz grela. Deve tá bom o negócio ali mesmo. Ô, Vilela, tá... <laughs> Nossa, mano, Vilela, hoje vai encher vai encher o bolso, Vilela. Eita, parabéns. Gosto muito Vilela, cara. legal pra caramba. Vamos lá, vamos lá. Como mandar algum valor para você? Antônio Carlos, tem na descrição o nosso Pix. Uh, tem o QR Code aqui também do Pix. E tem o um chat, tá bom? É isso que você pode mandar. Dali Pedrão, pausa nos estúdios aqui para ver a Beira live. Valeu, Greg Borges. Bom, vamos já que chegamos até aqui... Só dar mais uns oi aqui a gente vai falar sobre a missão, tá bom? Uh, Jefferson Silva, salve para você. Tá uma briga insana, bicho. Tá linda. É, então, tem 108, 108 mil pessoas assistindo, cara. Tá louco. Ai, ai. Marcelo Vendramin, Vendramin, salve para você. Marcelo mandou o pix aqui, obrigado novamente. Agora que ele falou boa noite, eu vi o pix dele aqui, que ele mandou aqui. Já agradeci, estou agradecendo novamente. Foi ele que mandou, não foi? Aqui, ó. É, Marcelo Vender mandou 5 Fábio Ferreira Gomes mandou R$ reais e centavos, o Danilo José de Souza mandou 11 centavos de Pix Muquirana e o Wendel Santos mandou 9 centavos de Pix Muquirana. O Wendel tinha falado que tinha mandado, mas não tinha chegado aqui. Vai dar scroll porque está é instável o tempo lá. Olha, é, vamos ver gente, vamos ver, faz parte, pode acontecer, tá? Ah, bom, vamos ver aqui. Olha, os próximos dias não vai ter tanta coisa para lançar. Tá? É, mas a gente vai fazer. É, Resumo da semana na sexta-feira. vai ter Amanhã pode ter teste de Starship. Tá? E é, atualização de Starship no final da semana também. Beleza? Muita coisa para acompanhar, tá bom? Vamos lá, vamos lá. Estamos aqui acompanhando com vocês esse dia é maravilhoso. A Rocket Lab vai, lançar, vai usar um Bell 427 para capturar o foguete. Sim, eles vão usar, um, vão usar sim a Vão usar sim um. Como um, chama? Perdão. Um helicóptero. Ah, mas não é hoje. hoje eles não vão usar o helicóptero, tá? Hoje eles vão somente um, fazer um teste de aproximação, tá? Eles vão chegar próximos, mais ou menos, como vai ser. É, mas não vão capturar. Ronald Poletti, salve para você. Soviet Baird, salve para você. Imunização completa, boa. Eu vou tomar minha terceira dose em janeiro, já fiquei sabendo. Muito bom. Vamos ver aqui. É impressionante como o Electron parece uma caneta. <laughs> Isso aí. E o Falcon Heavy lança quanto? O Gustavo Ribem lança... no Primeiro trimestre desse do ano que vem, tá? Exatamente quando a gente não sabe. Vamos ver aqui. Salve, quase perdi a live. O que está acontecendo? Hoje temos lançamento do Electron lançamento de um micro-lançador. Um foguete bem legal. Salve para Arimateia de uh, Natal. Muito bom. Filho de Micalateia. Muito bom. Vamos ver aqui. É, boa noite, é, Alex Land. Salve para você. Philips T falou que qual, qual foi o Atlas que lançou o Perseverance em O Atlas 5. Eu acho que foi 401. Eu não lembro agora, de cabeça agora eu não lembro. João Pedro, salve para você, mandou um salve aqui de, para Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Muito bom. É, vamos ver aqui, Pedro, os valores dos membros estão em real e em dólar? Em real, tudo em real, tá? Tudo em moeda local, a menos... A menos que você esteja fora do país, tá? Mas aí acho que muda. Ó, oh, o Astro me falou que é o 541, muito bom. Eu não lembrava, cara, já faz um tempo, já a gente não vai lembrar tudo. Rola um Electro em impressão 3D, fazer todos os foguetes em escala, óleo, chip é. É, tá? Tem bastante coisa para fazer. Eu vou, eu vou fazendo, tá bom? É, eu vou fazendo e a gente vai. Eu, eu vou. O que, eu, umas coisas ao longo do tempo eu vou sorteando para vocês, tá bom? Vão recuperar e depois cair na água? Sim, vão sim, tá bom? Vocês estão no Space Orbit? Deixe seu like, se inscreva no canal e, e clique no sininho. Se quiser contribuir conosco, mande um superchat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Lançamento de Electron é aqui no Space Orbit. Vamos lá. É, deixa eu ver aqui se tem mais algum Pix. Vamos falar sobre a missão. Tem o um, parece release aqui. Da nossa querida Rocket Lab, e a gente vai ler aqui para vocês, passar as principais informações. Vamos ver aqui. É, olha, estão perguntando aqui sobre o curso do, do Júnior, do Homem do Espaço. Cara, eu não sei como é que eu gostei dele de verdade. Eu não sei, não. não, é, não nem, nem sabia que ele fazia curso e tudo mais, tá bom? Então, não, não sei, de verdade, não sei. Estou sendo bem sincero aqui. É, rapaz, como estão a galera da ISS? Tá tudo bem, tá tudo bem. Cara, faz um Router scala real impresso no Ender. É, então, tem que ver se tem um projeto bom, né? Fábio Fadilha, Fábio Padilha, Fabão, salve para você. Boa noite, estamos aí para mais uma. Isso aí. Ó, vamos jogar aqui na tela para vocês. Não é esse aqui não? Espera aí que eu abri o um negócio errado aqui. É esse aqui. Aí, bom. Deixa aqui a tela cheia. Maravilha. Esse aqui é o press release que a, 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 a nossa querida Rocket Lab lança antes das missões. Deixa eu até fazer uma troca aqui, gente. Rapidinho que eu esqueci de mudar o patch da missão aqui. Vamos fazer esta alteração a hora. Que Eu tenho aqui o patchzinho bonitinho. Sempre separo os patches. Eu tinha deixado. Bom que essa missão eu tinha deixado tudo pronto para ela, ela deu um scrub, então hoje ficou mais fácil. É ruim quando dá scrub, mas pelo menos quando deixo tudo em ordem, facilita a minha vida para caramba depois. Caramba, o negócio ficou minúsculo. Bom, eles não lançaram numa qualidade muito das boa aqui, não. Mas é melhor que nada. Pronto. Aqui temos o nosso petzinho, olha que legal. Dois passarinhos, porque essa missão é uma de duas, tá? Vai ter uma outra missão uh, para Black Sky também que deve sair uh, no final desse mês. E por isso que tem. Uh, é, eles falam que é, essa missão vai ser dividida em duas partes. Roberta Carta, salve para você de Osasco, muito bom. Vangson, salve nosso membro. Astronomético, você sabe se existe o Atlas 5115 metros de coifa, booster assimétrico? Uh, provavelmente sim. Uma vez o Tory postou um negócio com todos os, os, os tipos de atlas que tem, mas eu tenho que achar depois. Tá. Vai ser um lançamento na órbita? Sim. Vai ser um lançamento orbital. Sasha Claro falou: bonjour, bonjour. Uh, vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos lá. Vamos mostrar aqui Love It First Insight. Isso aqui é quando começa a janela de lançamento. A janela já se iniciou no dia 11 e vai até dia 24 de novembro, tá? Torcer para que não tenha nenhum problema. A inclinação hoje é de 42 graus, graus e são dois satélites para uma órbita a 430 km de altitude, uma órbita SSO, tá? Uma órbita heliosíncrona. tá bom? Heliosíncrona é uma órbita que segue o movimento do Sol, por isso que é heliosíncrona, sincronizada com o Sol ela tem uma inclinação muito próxima dos polos e com isso é, permite com que a, esse satélite fique sempre percorrendo o dia, tá bom? Então é, o que significa isso? Que ele pode tirar imagens praticamente com a mesma uh, luminosidade to, a todo momento. Isso é excelente para uh, satélites imagiadores porque além de conseguir é, boa, uma boa qualidade de imagem, eles também conseguem percorrer Toda a Terra ao longo do tempo, porque a Terra vai girando e aí você consegue uh, fazer várias imagens de vários pontos diferentes e ter uma repetibilidade ao longo do tempo até o ponto, a hora que você cobre todo o planeta. Tá bom Muito bem, vamos continuando aqui. Um, bom, são duas cargas hoje da Black Sky. A Black Sky é uma empresa que faz é, satélites e de alta resolução. Tá bom? A gente já viu alguns lançamentos de coisas da Black Sky aqui. Algum, pela SpaceX, pela própria uh, é, é Rocket Lab, tá bom? Então, tem umas imagenzinhas deles aqui, ó, que legal Porque ainda são outros que vão ser lançados ainda, mas tem ele aqui uh, Temos aqui o Electron, que hoje teremos tentativa de, uh, de captura do booster, tá? Como que vai funcionar aqui um, Vamos ver aqui Como é que é? O cara falou aqui Gostar de alguém que entrevista neofascista, Fascista perdeu o seguidor amigo Boa noite Caraca nem sei do que que esse cara tá falando mas tudo bem Não sei do que ele tá falando mas tudo bem sei lá beleza ah, bom é, deixa eu ver aqui Então é, temos aqui o elétron Essa todos os elétrons que é, todos os elétrons que tem essa marquinha vermelha aqui Tá eles são os elétrons reutilizáveis, tá? Se reutilizáveis, ou pelo menos é, a ideia é que seja reutilizável, tá bom? Então, o que a, a, o que, que diferencia esse elétron, um, esse elétron do, do elétron convencional? Ele tem um sistema de paraquedas ele tem um sistema para fazer uma, o redirecionamento do booster, um sistema de controle de reação, o famoso RCS, tá? Mas é muito pequenininho, tá? Ele é muito pequenininho. Todo esse conjunto que eles falaram que ele adiciona cerca de 20 kg só, ao elétron é muito pouquinho você vê como é bem desenvolvido aí o que que eles fazem esse eléctron ele dispara esse esse paraquedas e depois ele pousa no mar e vê um barco e captura ele coloca ele aqui para cima tá bom isso aí hum, isso aí é uma coisa que é, eles ainda estão tentando fazer acontecer eles vão fazer futuramente eles vão fazer hoje qual que é a diferença vai ter um helicóptero aqui bonitão tá e esse helicóptero ele vai fazer a captura Uh, desse vai simular como ele fosse fazer a captura desse desse booster aqui desse paraquedas ele vai lá e captura esse paraquedas e depois pousa num lugar mais uh, tranquilo tá bom isso provavelmente não isso não vai acontecer hoje pode ser que nem na próxima missão aconteça mas é um ensaio geral aí vamos dizer tá certo cronograma da missão vamos lá cronograma da missão é que isso aqui eles estão mostrando aqui o perfil de voo Uh, do Electron, então tem o temos o lançamento aqui, né? lançamento, separação, ó, aqui o RCS entra em funcionamento, rotaciona o booster para a posição vertical, aqui passa pela fase do plasma. tá? Então uh, aqui esquenta muito e aumenta muito a pressão desse ar, por isso que ele esquenta e fica é, incandescente e tudo mais. Por isso que eles têm que fazer uma proteção muito boa nessa região para aguentar. Depois ele dispara o paraquedas. E aí a tendência é que futuramente venha esse helicóptero, pegue aqui esse, esse nosso querido uh, booster e depois pouse ele né, em cima desse barco no futuro. Hoje ele só, ele só se comunicam os dois aqui para saber exatamente onde vai cair o booster, beleza? Muito bom isso aí. Temos aqui o nosso cronograma só, os eventos. O lançamento vai durar cerca de 55 minutos, depois... Então vamos ficar aqui até umas 11h30 aproximadamente. E acredito que a nossa querida Rocket Lab vai mostrar tudo até o final, tá certo? Como a missão não é muito longa, eles devem mostrar a missão completa. Certo, esse, matéria, esse foguete é feito com material composto, é feito de fibra de carbono, cara. É um, é um foguete bem legal. tá? Vamos lá. Uh, vamos, fechar aqui, vamos deixar isso aqui de lado agora. Então vamos ficando de olho aqui na Rocket Lab. A live deles deve começar em cerca de... 10 uh, minutinhos, tá bom? 10 minutinhos, não, desculpa, 20 minutinhos. Vamos, Vamos falar de uh, Starship, já que estamos aqui? Uh, esse foguete é de, de, desse aqui, professor Pedro, E você tá dando aula mesmo, valeu. Fernando Lira, muito obrigado. Saulo Pérez, salve para você que está sempre conosco aqui. Muito obrigado, meu querido. Dina falou que verídico que o Fábio Faria fez uma parceria com o Elon Musk para botar esse link. Eu vou, eu vou falar disso é, também, tá? Tem várias coisas aqui para gente falar, tá? Ahn... Uh... Então a gente, a gente quer falar... É, tem muito assunto para falar a respeito das coisas que aconteceram nos últimos dias. Algumas pondera ponderações também. Vangson mandou um real de pix aqui para gente. Muito obrigado. Pedrão, qual a tradução do nome dessa missão? Amor à primeira... Vamos dizer assim que seria Amor à Primeira Vista. Mas vamos dizer assim, seria Amor à Primeira Percepção. Tá bom? É, é um pouquinho diferente. É uma brincadeira. Eles adoram fazer uma brincadeira com o nome de missão. Tá certo? Fala Pedrão, mas não sabe o do Pará. Bom, vamos começar com... Vamos começar pelo começo, né? Tem muita coisa aqui uh, pra gente comentar a respeito de. do que aconteceu nos últimos dias. Vamos começar por aqui. Aí, beleza. Começar com polêmicas já. Vamos, vamos, vamos para polêmica aqui. Deixa eu... eu vou deixar esse vídeo rolando aqui e aí a gente comenta, tá bom? Vamos embora. O ministro das comunicações do Brasil, Fábio Faria, se encontrou nos últimos dias com ninguém menos do que o Elon Musk. Elon Musk, vocês todos conhecem, obviamente, CEO uh, da SpaceX e também a parte importante ali da Tesla. Ele é um dos principais acionistas e controlador ali da Tesla, tá? além de outras mil empresas. Eles se encontraram para falar a respeito uh, de tecnologia e tudo mais, e, principalmente de Starlink. O que, que acontece? O Brasil, ele é um mercado, como eu tenho falado aqui há muito tempo, tá? Há muito tempo. E Pedro está falando aqui há muito tempo que o Starlink é um, o Brasil é um mercado muito importante para a uh, para o Brasil, para, para SpaceX como todo, para o Starlink, porque a gente tem uma grande área territorial, uh, um pouco adensada em umas regiões e que com grande falta de uh, infraestrutura, tá certo? Então, a que já entrou com, com o CNPJ necessário, já entrou com pedidos de aprovação uh, de concessão na Anatel tá? e já conseguiu uma aprovação para uma estação de retransmissão. Ainda falta antena, definir uma série de coisas e por aí vai, tá certo? Isso aí é uma coisa que uh, vai sair em algum momento. Eu não vou entrar aqui no ponto de se o ministro deveria ou não fazer isso a respeito, porque acho que não é o nosso ponto aqui. Uh, é bom que o ministro se encontre, talvez. Necessário? Talvez não, tá? mas tudo bem. Fez e beleza, faz parte. A uh, única coisa que eu critico aqui mais é que o... deu uma pequena gafe do senhor ministro a respeito da, dessa história toda, porque ele comentou com é, com Elon Musk de, de sobre conectividade e tudo mais. E na postagem que ele fez, o ministro, isso tá aqui inclusive na postagem dele. Isso aqui não sou eu que falei. Ele está falando de 5G. tá? Ele está falando de 5G. Só que. Tem até o Cardoso comentando aqui. Só que tem uma coisa. É, isso aqui vou deixar até aqui, para não falar que eu tô. É, Starlink não é 5G. Tá? Starlink é uma outra tecnologia que não tem absolutamente nada a ver com 5G. É uma tecnologia, na minha opinião, concorrente, tá? Concorrente. Ah, e parece que faltou um pouco de conhecimento a respeito do que é qual é o objetivo de Starlink. É uma. É uma porcaria completa? Não, não é, não é o fim do mundo, não é o fim do mundo. tô um pouquinho ali um briefing melhor, né, seu ministro? Não vou nem entrar aqui no, nos, nos, nos pormenores, certo? Então, uh, isso não é o que vai resolver a aprovação do Starlink, uh, porque está na mão da Anatel, a agência reguladora tem um outro papel, é, não é, por mais que seja indicação do, do governo, uh, a ideia dela é critérios técnicos, eu acredito que o Starlink tem um potencial enorme no Brasil, mesmo sendo um serviço mais caro, é muito melhor do que vai ter, do que existe hoje, do que vai ter nos próximos anos. Ainda mais porque eu acredito sinceramente que a SpaceX vai trabalhar com operadores locais e distribuir sinal de Starlink para mais pessoas uh, com, com estações de retransmissão em maior escala, tá? Então eu acho. Uh, que a gente é, vai. Essa parceria. Uh, ou pelo menos essa in, introdução da uh, SpaceX e Starlink no Brasil vai ser muito vantajosa para muitas pessoas, principalmente quem mora em áreas remotas. Esse encontro vai resolver tudo? Não vai, mas tudo bem, beleza. Tá tranquilo. Tá bom? Tá tranquilo. Não é a única crítica que, eu, crítica que eu faço é que ele fez uma postagem marcando Elon Musk falando de 5G e Starlink, que não tem nada a ver com 5G, beleza? Muito bem, muito bom. Vamos lá, vamos lá, que tem muita coisa para falar e tem que conseguir falar antes de começar a live do Electron, tá bom? Como eu tô falando, a única coisa uh, que, eu, que eu critico na fala ali do, do ministro, pra valer, não vou, entrar na, vou, não vou entrar na parte política, é que ele confundiu as bolas ali. Do resto, ah, tá bom, tá bom, sabe? Pedro, o que achou do GP do Brasil? Falei, 10 de 10, é um dos melhores que eu já vi. Eu que assisto Fórmula 1 desde os 8, 7 anos de idade, que eu me lembro pelo menos, tá? Dirceu N. Lopes mandou. É, falou que mandou Pix aqui. Vamos olhar o Pix aqui. Vamos olhar o Pix do Dirceu aqui. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver aqui. Temos Pix aqui, ó. Temos vários Pix aqui. Temos Pix do. Uh, Saulo César, nosso Saulo querido, querido. Saulo mandou 6 reais, muito obrigado. Dirceu do Nascimento Lopes mandou 5 reais. Muito obrigado, meu querido. E o Giovanni Inocencio do Vale mandou um centavo de Pix. Mukirana, muito obrigado, valeu. Um, depois eu revejo o corte. E olha que estava no trending Topics do Twitter. Putz, eu não vi não, cara. O que, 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 que é? Fala para mim, me economiza tempo aí. É, eu penso, eu acho que estava um xingamento ali. Acho que, acho que era isso. Salve para o Baltar, muito bom. Boa noite para o Felipe L, muito bem. Um, se não encontra, a galera reclama. Se encontra, a galera reclama. É, por isso que eu tô falando, gente. Eu, eu não vou falar sobre se é certo ou errado. É, tanto que nem no Twitter eu falei isso. Eu falei só com ela. E teve gente que entendeu errado. Eu falei, gente, o único problema é... que eu acho é que o cara confundiu uma coisa com a outra. Do resto, foda-se. Dane-se, tá? Pra não falar outra coisa, mas dane-se. Tá bom? Não interessa. É, essa, essa parte, tudo bem. É politicagem. Tudo... Tá. Cauão falou, Pedro, na sua opinião, qual é a melhor empresa, SpaceX ou a cara? Não dá pra comparar, né? Ah, por mais que a OLA faça coisas muito boas também, a SpaceX subiu muito a barra, né? Subiu muito o sarrafo. Uh, o Joyce falou com a missão de hoje, missão Love at First Insight, que vai lançar dois satélites de imag imagiadores da Black Sky para uma órbita heliosíncrona. E vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser contribuir conosco, mande um super superchat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Vamos lá, faltam 37 minutos para o lançamento do Electron. Vamos lá, vamos pegar aqui, vamos pegar que tem... Olha, hoje tem, hoje tem as coisas boas para falar, viu? Hoje tem coisa boa para falar. Eita, beleza, eu adoro quando tem dias assim, eu adoro. Vamos lá, vamos falar disso aqui, que isso aqui, se, todo mundo ficou maluco com essa foto, vamos embora. Oh, antes disso, estamos com 570 pessoas ao vivo aqui e 422 likes. Então, por favor, ajuda a gente aqui, se você está assistindo esse conteúdo até agora... Deixa o like, senão o YouTube não, te, não vai te enviar as lives do Space Orbit para você acompanhar outros lançamentos de foguete, tá certo? Vamos lá! Elon Musk, tio Elon, nosso querido Titi Elon, postou uma foto da base do Super Heavy Booster 4, tá bom? Esse aqui que será o primeiro é, protótipo a realizar um voo orbital. Ele não vai entrar em órbita, mas ele será o responsável por colocar o Starship em posição de chegar um, chegar ali na órbita e fazer a sua missão. É, por que isso aqui é interessante? Juntando com algumas outras informações que o Elon deu, ele disse, o Elon disse, tá bom? Que o Booster 4 já estava completo, tá certo? Aqui a gente consegue ver nessa parte interna aqui uh, que tem um escudinho aqui, ó. Essa aqui é a proteção dos motores. Eu não sei o que vai se dar aqui, tá? Nessa região que está toda aberta. Pode ser que eles coloquem mais alguma coisa, mas ele disse que isso estava, com, estava completo, então não ter que aguardar, tá? Mas é interessante ver que vários dos motores estão realmente testados, tá bom? Até o Dino comentou lá no Twitter que talvez não tinha nenhum é, motor novo, mas não dá para ter certeza ainda porque a imagem não ajuda muito. Mas aparentemente as coisas estão caminhando de uma forma, uma forma uh, muito interessante, tá? É, é, é legal ver esse andamento. Da SpaceX com relação Ao Super Heavy Tanto que as coisas estão tão bem adiantadas Que a SpaceX já iniciou E já está já nos pontos finais Da montagem do Booster 5 Ou seja, só falta integrar os dois tanques E o Booster 5 vai estar pronto Para fazer, essa chegar nessa parte Aqui do nosso é, é, De colocar motores E instalar outros sistemas E preparar ele futuramente para o um lançamento Isso aqui do Booster 5 né? Esse aqui é o Booster 4 e inclusive já começaram a montagem do booster 6. Então as coisas estão acelerando, em peças, já tem peças do booster 7 e assim por diante. A SpaceX está adicionando muita velocidade. E o Elon falou que o maior problema que eles têm hoje são a produção de motores. E eu falei isso aqui também há um certo tempo. Tá? que ah, E tenho falado nas atualizações do Starship com muita frequência: é que construir isso que tudo. É, o, o, construir o Starship, construir uh, o Super Heavy, não é, é difícil, é difícil, lógico que é difícil, mas perto de você conseguir uma grande quantidade de motores, é muito mais difícil fazer esses motores, afinal você precisa de 29 motores no Super Heavy atualmente, mais 6 motores no Starship, futuramente 33 motores no Super Heavy, 6 no Starship, totalizando 39 motores, é muita coisa, tá bom? 39 motores, ainda mais porque esses motores aqui do Booster 4, eles vão ser perdidos. Isso aqui vai tudo cair na água, gente. Isso aqui vai ser tudo lixo, tá? E do Starship também. Nos próximos que eles tentarem recuperar, beleza. Aí a gente vai, tá, vai tratar com outro cenário que não é esse agora. Mas atualmente, é, esses motores serão perdidos, o que significa que a SpaceX vai ter que produzir outros aqui 35 motores. 35? 35 motores, na verdade, é isso aí, para conseguir é, suprir a demanda dos próximos super heavies e a spacex a uh, super heavies e starships e a spacex já está ali numa contagem bem grande de motores mas nem todos estão aptos para uh, fazer uh, uh, testes ou às vezes até qualificados para voo. Isso significa que a SpaceX está, oh, está com grandes problemas de forma alguma. Eles estão escalando a produção. Eles estão fazendo uma fábrica nova de motores em McGregor, Texas, que é onde eles fazem os testes. Ou seja, do lado de onde eles fazem os motores, eles vão testar. Isso vai ganhar muita agilidade. Não precisa fazer um motor na Califórnia, mandar ele para o Texas para depois ser testado ou para depois ser enviado é, para é, Starbase. Então economiza bastante tempo para a SpaceX. E vão deixar a produção dos Raptors Vaco e novos Raptors ah, para, a, ali para a região da Califórnia, beleza? Então, a belíssima foto, por sinal, eu acho lindas esses, esses novos, essas tubeiras dos Raptors. Lembra muito como somos pequenos diante do poder desse que é o maior foguete de todos os tempos. Muito bom, muito bom. Vamos lá, continuamos aqui, maravilha! Olha, esse assunto me anima, vocês não têm ideia. Como eu adoro. Uh, boa noite para o para Poliano. Muito bom. Pedro, eu gostava quando você fazia atualizações de Starship mostrando a evolução dos protótipos. Não sei porque mudou o padrão das atualizações. Pode falar sobre isso. Não entendi, Poliano. Porque sai atualização de Starship toda semana. Tá? Tem 60 vídeos. Isso saiu no domingo agora. Falando sobre os vídeos e tudo mais. Isso aqui a gente tá falando na live. E a gente tem os cortes. Isso vai pro canal de cortes. Mas a atualização de Starship continua do, do mesmo jeito. Tá? Continua, inclusive teve uns dias aí que saiu até duas Duas na mesma semana. Tá bom? Eduardo Canibal, salve para você que chegou na hora hoje. Muito bom. Qual é a hora do lançamento? 20, às 10h38. Fernando Floriano, salve para você. Um, vamos ver aqui. Pedrão, é, é nós, valeu. Marcelo Dorizotti, turma do REC, salve para você. Eles vão recuperar o Electron eletro, com o helicóptero hoje? Com o helicóptero não. O helicóptero vai passar perto só. A recuperação vai ser no barco. Tá bom? Acho que ele está falando do infográfico com peças foguetes montados. Não sei, não sei. Tô tentando entender. Torre de integração, achei um Router for por 55 dólares e 70 horas de impressão. Faz uma vaquinha a gente paga o custo. Pensou o original? Manda o, o Torre de integra Integração, manda isso no, no, no. Como é que chama? No, no Insta pra mim, tá? Eu dou uma olhadinha. Dependendo do que for eu pego. Daniel Taiguara mandou R$3,14. Muito obrigado pelo PI. Estou de PI aqui, ó. Estou de PI hoje. Estou com a camiseta da Doppel Store. Não estou ganhando nada com isso, só estou querendo ajudar eles. Olha só, a camiseta do PI da Doppel Store. Muito bom. Matheus Zambotti mandou R$5,00 aqui pra gente. Muito obrigado. Salve, fogueteiros. Muito bom. Alguma novidade sobre o Space Debris? Frutos da destruição do satélite russo? Olha. Notas de repúdio, notas de repúdio. Conversas entre o Bill Nelson uh, e o, o Rogozin. E ficou por isso mesmo, tá? <laughs> que beleza, eu falei para vocês. Eu falei para vocês que eles iam abafar, que eles iam passar pano. E era óbvio, Sérgio também falou que iam passar pano. Passar pano, Giovanni Inocêncio mandou um centavo aqui para a gente. Muito obrigado, eu já tinha lido isso aqui do Giovanni. Muito bom, Mário Geraldi. Salve para você, é, Rosana Fonseca. Que pediu salve aqui mais cedo. Mas, mas, salve para você, Karina do A menina que tem nome de moto, que tem uma irmã chamada Cátia, Salve para você, muito bom. Uh, o Electron se compararia qual foguete da SpaceX? Ao Falcon 1. Mais fraco do que o Falcon 1, tá bom? Félix, salve para você. Pericles, salve para você. O que achou do comentário do Hino sobre o novo motor? Vou, é o que eu ia falar agora. Acho que vai ser o último corte que a gente vai poder fazer antes de começar a live aqui do nosso querido Electron. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui. Cadê, cadê? Tem aconteceu tanta coisa nos últimos dias, gente. Que. Uh, e não estamos conseguindo nem acompanhar. De tanta coisa, sério mesmo. Tá, tá puxado aqui. Tá puxado. Cadê o Elon, titio Elon? Cadê o Elon que postou o negócio lá? Tacando lenha na fogueira. Deixa eu ver. Treta, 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 treta. De ISS. Ah, pá, pá, pá. Cadê o tweet do Elon? 16 de novo. Cacilda, subiu o tweet, meu Subiu o tweet Achei, vamos lá Vamos subir aqui, deixa eu jogar o tweet na tela De um jeito melhor, senão não fica bom para vocês, velho Aí vamos lá, vamos lá, dá um segundinho aqui Catapimbas, aí, muito bom, aí Vamos lá, eu tava sumido aqui Carina, do Ducati já pode ser considerado um patrimônio universal do, do Space Orbit. Muito bom, isso aí. O Pedro, sobre os infográficos mesmo. Estou sentindo falta deles, não estava sabendo falar o nome. Mas o infográfico qual exatamente na atualização do Starship? Aqueles que tinham vários foguetes? Aquele é do Brandon Lewis. Cara, eu mostro eles há certo tempo. Eu achava que a pessoa não gostava deles, por isso que eu não coloquei. Rosana Fonseca, salve para você. Eu estava assistindo a live do Sobrevivencialismo. Muito bom, valeu. Tudo bem, vamos lá. Vamos falar isso aqui. Já vai começar a live do Electro. Vambora. embora. Olha, o Elon gosta de tacar lenha na fogueira, tá? Sendo bem sincero aqui, eu, eu, eu assim, eu entendo por que, que ele faz isso. Ele joga, ele joga um verde violento na galera <laughs> e muita gente vai embora. É, vai, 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 junto com ele. Então, o que, que ele falou no Twitter? Uh, ele falou sobre os motores ali do do, do super heavy, falando que é, quando eles tiverem o, os painéis instalados, aqueles o, na parte ali do é, dos do super heavy, dos motores do super heavy, ele vai ficar muito mais clean, isso é beleza, isso é normal. Terminar todos os painezinhos, ele vai ficar mais escondidinho as coisas ali. A gente até comentou por que existe essas proteções e tudo mais. E aí ele falou sobre o Raptor 2. O Raptor 2, que ele disse que é uma, uma vai ser uma variante que vai ter melhorias significativas em todos os sentidos, tá bom? E um uh, redesign completo será necessário. É, para o um motor que possa realmente tornar a vida multiplanetária e ele não se chamará Raptor. Isso aqui deixou todo mundo com. Uh, a gente deixou, deixou todo mundo aqui, não, não de cabelo em pé, não seria essa palavra, mas deixou a gente com a pulga atrás da orelha, porque afinal, uh, qual seria o objetivo da SpaceX uh, nesse momento? O que, que eles gostariam de fazer? Eles querem continuar desenvolvendo esse Raptor uh, por mais tempo. Né? Deixar esse Raptor uh, melhorado e depois fazer um outro motor? Ou o Elon está dizendo basicamente que eles vão fazer uma variante do Raptor futuramente, um Velociraptor? Não sei, né? É, quem sabe, né? Uh, que será mais potente e terá outras capacidades que o motor atual não tem? Essa é uma pergunta que não vai ser respondida agora. Não temos como responder essa pergunta agora. Afinal, o Elon só jogou, ou como a gente fala, lançou a braba e saiu correndo. Tá certo? Muito provavelmente isso é, vem na esteira do que o Elon disse, que o Raptor tem uma série de qualificações que ele precisa alcançar com o um motor, que ele não alcança hoje. Isso provavelmente necessita de desenvolvimentos maiores ao longo do, ao longo do tempo, certo? para conseguir cumprir essas missões, essas qualificações e ser um motor melhor. Não, não significa que ele não é um motor bom, ele é um motor excepcional, mas para é, conseguir, eles têm que melhorar o, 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 o Trust Ratio, que é a... a, a Trust to weight, perdão, que é a quantidade de empuxo sobre o peso, né? Como a relação peso-potência, que ainda não é das melhores, tá? É, então, vamos acompanhar ao longo do tempo, ver o que, que a SpaceX vai dizer é, a respeito disso. E muita gente já está falando do ITS, que é o Interplanetary é, Transport System, que foi a primeira variante, a primeira versão do Starship. Depois foi sendo diminuída para números humanos, né? E é, assim... Chegando ao que hoje existe, uh, que é o Starship, certo? Uh, e aí a gente vai ter que entender ao longo, realmente ao longo do tempo, não dá para tirar muito mais conclusões a respeito, só torcer para que esse Raptor 2 venha logo. A, a princípio, ele deve vir no, no, no próximo ano já uma versão muito mais forte, uh, com muitas melhorias, como o Elon disse, e que possa uh, ser até mais reutilizável, ter maior, maior potência uh, e atingindo a potência total ali na casa dos 76 meganewtons, que é o, o que Uh, o Starship deve ter o sistema de lançamento. Starship deve ter no momento do lançamento, beleza? Quero saber a opinião de vocês. Vem um motor novo aí e se vier, qual é o nome dele. Deixe sua opinião nos comentários. Muito bem, vamos lá para a live do Electron, certo? Que ele só tá na musiquinha ali ainda, tá? Aí, deixa eu só baixar o volume aqui, porque eu tive que abaixar na mão que tá alto, padedel. Meu ouvido tava super alto pronto Bruno Medeiros mas ele também lançou a brava também do braço que pega o Starship fazendo muito difícil que é, ele fala é True que é zoeira então eu acho que é verdade eu, eu, eu concordo com ele em muita coisa é, o que me preocupa é significa que a SpaceX meio que está é, setando uma, um limite para o Starship e, apesar de hoje ele ter falado um, sobre que o, o que o Starship tem capacidade para ir para qualquer lugar do Sistema Solar ele falou isso hoje Tá bom? Então. <laughs> o Will não ajuda, né? O pessoal tá falando que deveria ser o T-Rex Rextor. Muito bom. Mário Geraldi falou aqui. Morius Calmas maré que apareceu aqui, salve para você. Muito bom. Um, caso Extremo se chamar uh, Raptor. Levem na brinca. Não, fica tranquilo, fica tranquilo. Canal do Fio, fiquei sabendo esses dias de um atrito no espaço. Vi na TV. É, teve rolo, teve rolo. Mário Geraldi, Pedrão, na história é o espacial com quem é os primeiros a surgir os foguetes ou mísseis balísticos intercontinentais? Foi os, os mísseis balísticos, tá? É, foi os CBM, tá bom? Depois eles começaram a ser convertidos em foguetes, tá? É, tanto que os primeiros projetos espaciais eram todos os CBMs, tá? É, Rosana Fonseca, o nome poderia ser Metal Rock. Olha só, pior que o nome, não é, é, é legal esse nome. Vamos lá. Venet Gomanos, que salve para você. E vocês estão no Space Orbit, deixa seu like. Se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser ajudar a gente é muito fácil. Mande o um super chat, um Pixorbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Faça como fez o Reginaldo que mandou R$ 7,77. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Olha, um, estamos aqui com 739 pessoas e 581 likes. Então tem mais de 200 pessoas aqui. Por volta de 200 pessoas que estão acompanhando essa live e não deram like. Se você está curtindo esse você ficou até agora, você ficou até agora. Você acha que não vale a pena dar o likezinho para o YouTube te avisar que vai ter lançamento nos próximos dias também? Qual foi o maior pix já recebido? Vai lá, quem, quem souber, eu, eu vou falar que tá certo. Vamos lá. Uai, mas tem não? Não entendi, Venice. Não entendi. É, Renan falou aqui, Pedro, você acha possível uma parceria do governo com o Starlink, SpaceX der certo? É, vai baratear para o consumidor brasileiro? Não, gente, não vai. Não ver se não vai mudar nada, tá? É, olha lá, muita gente sabe aí, ó. Isso aí, ó. Pedro, que você, você sabe que tipo de bateria alimenta o Electron, pois íons de lítio não deve ser a melhor opção. É, se eu não me engano, ele é íon de lítio, tá bom? Pelo que eu lembro, certo? O pessoal tá falando 5 mil, isso aí, foi 5 mil reais o maior pix da história desse canal. O Mero Montana, salve para você, muito bom. Também bem, o pessoal sabe bastante aí, tá sabendo. Fernando Lira, por onde anda o carro da Tesla? Digita aí, exclamação, Starman, meu querido, no chat, que você vai saber, tem um site que vai falar para você. Onde está? Ah, salve para a boituva do Alexandre Machado, muito bom. Dragon com airlock estilo Vostok 2, seria uma boa gambiarra, seria mesmo. Pedrão, o dólar é muito valorizado. Com 10 mil dólares, compramos 200 ml de gasolina no Brasil. Isso aí. Vamos lá, vamos lá. Poxa, tenho que trabalhar uma semana inteira para ganhar isso. Caramba, tá bem? Ô, oh, louco. É, quem foi o rico que mandou? Foi um cara lá que mandou. É, vamos dar like no canal do Space World, uma Última riqueza de informações. Isso aí. O Wellington, Wellington falou aqui. gouveia Pedro, o que você acha? Eu já falei, já respondi essa pergunta, meu querido. Opa, entendi errado, achei que era o menor pix, não, é o maior, o maior. Pedrão, quando você vai estar no Ciência Sem Fim? Já estive, já participei. Foi um dos primeiros convidados do Ciência Sem Fim. Assistam lá. Que é bem bacana. Quem Um dia o Sérgio talvez me chamar de novo. Eu vou lá com o lá, é ótimo. Eu vou lá com o maior prazer. Vamos lá. moreninho, meu bem. Beleza? Longe de você, beleza? Vamos ver aqui. tô aqui desde o voo 8 Valeu, Samuel. Tamo junto. É, você acha que no futuro terá várias empresas de foguete ou uma só gigante? Vai ter cada vez mais, tá? Algumas vão se fundindo ao longo do tempo, tá? Não vai, não tem mercado para tantas. Mas eu acredito uh, que teremos uma quantidade bem grande. Acho que vai começar a transmissão da Rocket Lab. Começando a transmissão deles agora. Vamos lá, vamos ver foguete ali, Maria Península na Nova Zelândia. Fernando Floriano, como é o cone de Nights e por dentro? É vazio? Caso possui tanques, como ficará futuramente para acomodação de carga e pessoas? Não sabemos. tá? Qual melhor menor pix? Um centavo, isso aí. O Bruno tá certinho. Você. O Alexandre Machado falou você no G show, G1 show. G1 show? O que, que é isso? Ah, Dark Logan falou que cheguei agora. Qual a situação? Vai começar agora, tá bom? É, cara, esse luar é lindo. É, hoje tá, a lua tá bem bonita, viu? A lua tá cheia, tá bem bonita, olhem para fora, é, que está bem legal. Olha só que bacana essas imagens da Terra aí a partir. Isso aqui é um fóton, é um, um kickstage ali, é um módulo de satélite da é, Rocket Lab, que é bem legal. Alexandre Luiz Landi, ou Landi mandou, 2,50. Muito obrigado aí, Electron, na tela, muito bom. Electron na tela para vocês. Vamos ajustar o nosso relógio. Estamos na Nova Zelândia hoje, meus queridos. Olha só, do outro lado do mundo, enquanto aqui está noite, lá está de dia, porque é longe para dedéu. Ah, vamos botar 55 aqui, 59, sério mesmo? Que vai um pouquinho menos, 58? Estou batendo o nosso relógio aqui. Pronto, bateu o relógio, agora tá certinho Já completaram o um abastecimento Recomenda algum livro Pô, cara, tem muito livro bom pra ler Mas agora de cabeça, cabeça não tô lembrando não é, O Brasil pode valorizar a Sua moeda nacional? Pode Só que tem um custo isso Esse é o que faz drift? Não já, Temos fumacinha já, que beleza, olha só Fumacinha saindo ali do primeiro E segundo estágio do Electron Lembrando que isso é uh, Isso é uh, Oxigênio líquido, tá bom? É o oxigênio vaporizando, tá bom? Josimar Farias, aí Pedrão, salve dos dinossauros do Acre! Muito bom! Abrando a base pro T-Rex aí! Só não dá muito mão pro T-Rex que ele não consegue! Muito bem! Ah, Cavaleiro das Sombras vai dar pra ele, ver eles tentando pegar o booster? Talvez sim! Não sei se eles vão mostrar! Luciano Garcia, salve para você! Ah, qual que faz drift? É o da Astra, tá bom? Daniel Gajola, boa noite, chegando da facu e pronto para mais um lançamento. Maravilha! Vamos lá, vamos lá. Estamos aqui. Com, olha, hoje tivemos apenas um membro uh, que é, entrou para o Clube dos Fogueteiros. Junte-se aos mais de 300 membros desse canal e contribua com este projeto. Vocês não vão se arrepender, tá certo? Vamos Malu Rosato, salve para você. Cristina Pérez, salve para você. Muito bom. Várias mulheres aqui, muito bem. assim Queremos mulheres e homens assistindo o lançamento de foguete. Muito bom. Rodolfo Gustavo, salve para você que mandou 1,69 aqui de Pix. Valeu! Boa noite para o Nudovski, muito bem. Um, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Bruno falou faz tempo que não vemos o Electron, tomara que hoje dê tudo certo. Da última vez não deu muito certo no segundo histórico. É, tá, tá vai indo, vai dar certo, tá bom? Vai dar certo. Vamos falar um pouco sobre o Electron aqui? Só pegar aqui as infos do Electron O Electron é um foguete, uh, um foguete orbital, de classe orbital parcialmente Quase parcialmente reutilizável Está indo ali no caminho da reusabilidade Ele tem 18 metros de altura, 1,2 metros de diâmetro e 12,5 toneladas Ele é bem levinho, bom? Eles estão mostrando aqui a posição das cargas na coifa tá? Uma montada em cima da outra Aqui a coifa bonitinha, tá bom? Ele tem dois a três estágios, a depender se ele vai usar o fóton ou não, tá? E ele tem uma capacidade de carga de 300 kg, tá certo? Na versão atualizada para órbita terrestre e baixa e de 200 kg para a órbita heliosíncrona, que é a órbita que veremos no dia de hoje. É uma órbita que, lembrando, que acompanha o movimento do Sol e, consequentemente, sempre fica durante o dia. É uma órbita que passa muito próximo dos polos, certo? Da, da região ártica ali. Vamos ver aqui, ele é, ele é composto por. Um, o, o projeto dele custou cerca de 100 milhões de dólar, dólares. E o lançamento dele custa por volta de 7,5 milhões de dólares, tá bom? Ele é, ele é movimentado por 9 um, motores Rutherford, tá certo? São nove motores Rutherford que geram 224,3 kN de empuxo é, a nível do mar. E também temos. No segundo estágio, um motor Rutherford otimizado para o vácuo que gera 25,8 kN, tá certo? De empuxo. E ele é movido por RP1, um tipo de querosene para foguetes e oxigênio líquido, tá certo? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos voltando aqui, vamos voltando para vocês, muito bem. Putz, Scrub não, não, sem Scrub, sem Scrub, show Scrub. Ó, oh, falando de lançamentos aqui, só esqueci de falar uma coisa, foram 21 lançamentos, sendo 18 bem-sucedidos e três falhas. O primeiro lançamento ocorreu em 25 de maio de 2017 e o último em 29 de julho deste ano, tá certo? Eu quero só pegar a lista dos lançamentos aqui, muito bem. Bom, deixa eu só lembrar: o último lançamento do Electron foi a missão It's a Little Chill Up Here, tá? A missão foi, deu certo. Ah, falaram que deu errado a missão, na verdade. A última missão que deu errado foi a Running Out of Toes, que deu. Ah, eram dois satélites da Black Sky, inclusive, que deu errado, certo? Acontece, faz parte. E a gente tem lançamento hoje no dia 18, dia 27 de novembro. A princípio teremos mais lançamento. Em dezembro, também mais uma missão para a Black Sky. Certo? Muita coisa para rolar na Electro nos próximos dias. Salva Pérez, falou 40 mil parabéns, Dom Pedrito, que maravilha. Valeu, isso aí. Muito bom. Qual a carga hoje? Dois satélites imagen da Black Sky. Amanhã tem James Webb? Amanhã não. É 18 de dezembro, tá bom? Vamos lá. Temos mais pix aqui do Lucas B. Calegari. Mandou 5 reais aqui. Muito obrigado, turma do Cincão. Muito bem. Bora. Um, o Electro não espanca de 100 a 0 do VLM. Isso aí. Os livros recentes são Richard Dawkins Uma Magia de Realidade bilhões e bilhões de Carl Sagan. Todos os Carl Sagan são muito bons. Mano, link, é, o like aí, fogueteiros. Isso aí, Luciano Patrício, muito bom. É missões, ah, ah, correndo fora dos pés. Não, astronominéticos. Astro okay. é, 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 é basicamente é alguma coisa como correndo sua sua com vida. os dedinhos, então, tá bom? 3. 4. 3. 4. Fugindo com os dedinhos, alguma coisa do, do gênero. Edição. Edição. Não era para ter um braço segurando esse foguete, não. É, tem tem um, um encaixe do Electron um pouquinho diferente. tá? Mas, leia a pergunta do Lucas Caligari no Pix. Gente, mandem a pergunta no chat. Eu vi o, a pergunta do Pix. É muito difícil. É muito difícil mesmo. O aplicativo não me ajuda, tá bom? Pedrão, nada de aprovação da FAA? A aprovação, de acordo com o site da FAA, deve sair... Até 31 de dezembro deste ano, é certo? Pode ser que seja só uma data fictícia ali, mas pode ser que seja aprovado também, é certo? Rodrigo Vila, salve para você, muito bom. Quanto esse pesa esse satélite? Só dois já acaba com a capacidade elétrica, sim, mas acho que ali é até mais volume do que massa mesmo, tá bom? Um... Pedro, cheguei agora, voo do Shape 20 só em janeiro? O Elon disse que sim, tá? A gente vai falar mais sobre isso mais tarde, porque agora não vai dar tempo. Porque estamos a 12 minutinhos do lançamento do Electro. Só um segundo. Só um segundo, os gatos estão mexendo em alguma coisa aqui, eu só quero ter certeza que não é uma barata, tá gente? Dá um segundinho. Pronto, estamos de volta aqui. Vamos lá, estão dando um, um eles estão dando uma verificação, fazendo a verificação antes do lançamento. Beleza, vamos lá, vamos acompanhando aqui. É, tá tendo infestação de barata aqui na moca, a gente tem muita barata. É complicado. Aqui aqui em casa vem pouco, mas os gatos eles são caras que achar bicho. Vai ter queda de lâmpada? Não, agora não tem mais queda de lâmpada porque eu botei uma lâmpada top aqui, tá? Via Rocket Lab aumentou o tamanho do neutro, no futuro ele pode chegar a ter o tamanho do Falcon 9? É, provavelmente vai chegar muito próximo do Falcon 9, no futuro, tá bom? Depois da aprovação da FA, quantos dias a SpaceX prepara tudo para o lançamento? Aí é pouco tempo mesmo, tá? Olha só imagens do Electron, perguntaram de... em braço, tem aqui, ó. O Electron tem uns bracinhos aqui, ó. É, boa noite, Terrax. Olha o Sérgio P. Alves, isso, muito bom. Hoje cai no mar? Cai no mar. Tá? Pedro Stefano mandou aqui 5 reais, muito obrigado. O que pensa sobre a Embraer entrar na corrida espacial? Pensa que o governo deveria apoiar como fez com o KC-390. No... É, então só que o governo acabou de ferrar o, a Embraer com o KC-390, né? Tem essa, baita de um avião, bom pra caramba. Os caras dão esse vacilo. Eu já falei aqui que eu acho que a Embraer deveria entrar. Já falei há muito tempo isso aqui. A Embraer deveria conseguir ter apoio para fazer isso, tá? Vamos lá, estamos a 10 minutinhos do lançamento. Pedro, qual o seu pix está na descrição ou escaneia o QR Code aí, tá bom? É, vamos ver aqui. Alguma outra lançadora de foguetes conseguiu realizar os, reutilizar os boosters em voo orbital fora Spacex? Não, até hoje não. Até hoje não. A, a, o Electron pode ser o primeiro, mas tenho certeza que o Electron está virando plataforma de teste. O Electron não vai voar durante mais uns próximos 10 anos, tá? Pode ter certeza. Edivaldo, salve para você de Osasco. Olha só, estão mostrando aqui ah, o motor Rutherford. Eu acho esse motor lindo, lindo, lindo. Ele tem uma diferença essencial que ele funciona utilizando uma um motor elétrico e não uma turbobomba tradicional, certo? Ele tem um intervalo de potência de 60% a 100%. Uma... Pressão na câmera de 50 bar, tá um pouco, quase com 50 atmosferas, um pouquinho menos. E obrigado, tirou. Caramba, tava, tava legal aquilo lá. Tinha muita coisa para falar. Pedrão, a carga são dois satélites? Sim, qual a missão desse? Levar dois satélites imagiadores para tirar fotos, na verdade, vou falar de uma forma que vocês entendam ou todo mundo possa entender, um, para uma órbita síncrona uma órbita que é, fica sempre durante o dia, tá bom? estamos uh, aqui uh, no bar e está de noite. Você as, não, fique não, rapaz, você está na Nova Zelândia, tá bom? Agora tem que tomar cuidado, porque tem patrulheiro que vem nos comentários falar que eu não posso falar para esse lado, que eu não posso falar é, conta de padaria. Eu ouvi essa. Eu não posso falar conta de padaria, tá, gente? Desculpa aí. Agora, a partir de hoje, vamos falar cálculos, derivadas, tá bom? A gente vai falar de integrais, uh, tran transformada de Fourier, delta de Dirac. Uh, vamos ver o que mais que eu posso... Vamos falar aqui. Vamos, comer, vamos falar de... Um, é com chamando. É série série de Fourier. Olha só, série de Fourier, e por aí vai. Vou, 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 é, centrífuga, não centrípeta, Isso aí, ó. Vamos falar. Só, é só com termos complicados agora. E a gente vai ver quanto certo vai dar isso, tá bom? É, Sérgio P. Alves mandou 3 reais aqui. Muito obrigado, meu querido. Lembrando. Co Corolário. Caraca, o Vinícius, é, Essa é a palavra. Vinícius Sendosque. Parabéns, cara. Corolário é uma palavra que eu sempre odiei desde a época da faculdade. O tá? relógio tá 20 segundos adiantado. Deixa eu ver aqui. Não, o meu tá batendo com dele. O meu tá batendo com deles aqui, tá? Constante de Lagrange, olha só, isso aí, olha só. Vamos falar agora, vamos... vamos. o parecer minha leitor não tá maior, tá do mesmo tamanho. Tá bom? Vamos ver aqui da Bahia, não, Eduardo. Infelizmente não. Tá? Transformada de Laplace, olha só isso aí, ó. Muito bom. Vamos falar de Limebint é, por aí, vamos, para a gente falar bastante coisa Que fica o dia inteiro cagando regra aqui, perdão o um termo. Mas a gente pode ficar fazendo isso hoje a gente pode explicar pra todo mundo entender. Lembrando, o lançamento de foguete é entretenimento. A gente tá aqui para divertir vocês e trazer informação e ah, introduzir aí a ciência, trazer um pouquinho de ciência para o mundo de, de quem não conhece, de quem conhece e, e quem quer conhecer ainda mais, tá bom? Pelo amor de Deus, Pedrão, tive três horas de física duas hoje. Física 2 hoje, é isso aí. <laughs> o Mário falou aqui, isso aí, vamos falar também de relatividade, tá, hoje vamos falar de teoria da relatividade restrita ou especial, tá bom? <laughs> ai, ai, vamos lá, rotas orto ortodrômicas, isso aí, olha só, vamos falar de vetores ortogonais, muito bem, tá bom? só coisas difíceis aqui, <laughs> Ai, ai, tem gente que me diverte mesmo. Vamos lá, vamos lá, vocês estão no Space Orbit? Deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você quiser contribuir conosco, mande um super chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 Ao mês e tenha benefícios exclusivos. Neste canal, nós estamos aqui para te divertir e informar e não para dizer que eu sei mais ou menos do que alguém, tá bom? Ah, ai, vamos lá. Isso aí tá na hora, tá chegando a hora, seis minutinhos e meio para o lançamento. Quantos G chegam um o Electron? Cara, tem que olhar o Payload User Guide, lá que o onde é eles mostram todas essas informações, tá? <laughs> o Sony falou aqui cálculo de panificadora. Ó, eu vou, vou usar essa agora. O cara não falou que eu não podia usar a conta de padaria? Então vou usar cálculo de panificadora. É a versão chique, cálculo de panificadora. Olha só que beleza. <laughs> vamos lá, esse vai bolsar e ele vai cair na água, tá bom? Equação de Torricelli. Caraca, Torricelli. Torricelli é física basicona. Essa não pode, física básica não pode. Tem que ser física complexa, tá bom? Senão não vale. Pedro mandou um abraço para a Joyce. Salve para a Joyce. Vamos lá, estamos a 5 minutinhos. Pouco mais de 5 minutinhos do lançamento. Vai ter um scrubzinho. Sem scrubzinho. Sem scrubzinho. Vamos lá. É, Tarsila Guimarães mandou 5 reais de super stick aqui. Muito bem. Vamos lá. Muito obrigado, meu querida. Valeu mesmo simples Space mandou pizza. eu já li aqui, meu querido. Já li. Flávio Tabuada, rock oh, que nome legal. Flávio Tabuada mandou 10 reais aqui. Manda esses idiotas catar coquinho no espaço, povo chato. É isso aí, oh, É Flávia, perdão, vi, li, Flávia, Flávia. Flávia Tabuada. A Flávia Tabuada, é que na versão dessa pessoa, seria Flávia Equação, porque tabuada é uma coisa muito simples. Entendeu? É Flávia Equação, tá bom? Senão, não rola. Tá certo? Vamos lá, vamos lá. Coitada das vacas. Não, as vacas estão longe, gente. Parece que tá perto, mas não tá não, tá longe. Vamos lá. Cálculo realizado em estabelecimento cujos são fabricados e vendidos massas de trigo em fornos a 180 graus. <laughs> Vamos lá. Quando tem Falcon Heavy ano que vem, ano que vem. Bom, Jesus disse que Ele era um tan tanto do céu como da terra. Seria Jesus no foguete espacial? Foi? Que pousa? Flávio Cubo, isso aí. Derif derivadas de panificadora. muito bom. <laughs> Olha o tanto de metano saindo daquelas... É isso aí. Se eles fizeram um foguete movido a metano, a gente já sabe de onde vem. Ô, Flávia, é brincadeira, tá? É porque a gente tá falando que um cara veio, veio querer dizer que eu não sabia as coisas, que eu tinha que aprender mais física e, e matemática. Eu tô tentando me esforçar, tá bom? Pedrão, fiz meu primeiro voo solo essa semana. Tô feliz pra caramba. Ô, oh, parabéns! Tava fazendo tirando tira o PP, meu querido. Vamos lá. É... O que acha da cápsula só para apenas um astronauta? Complicado. Complicado, tá bom? 4 minutinhos para o lançamento, vambora! Vamos lá! A Flávia falou, tô adorando, boa, isso aí! Só, não, só para deixar, deixar claro aqui, porque, né, depois tem gente que, que se ofende. Tem gente que se ofende por você, Flávia, tá? Você nem ficou ofendida, mas tem gente que se ofende, fica tranquilo. Ai, ai! Vai 5, sobe 3, desce 2 e tira 7, isso aí! Saúde para o Carlos Araújo, vamos lá, vamos deixando o celular, estamos com 1.200 pessoas aqui, quase 1.300, estamos chegando no momento do lançamento e temos 831 likes, tem 300 pessoas a mais, 340 pessoas a mais do que likes aqui, 300 não, quase 400 na verdade, vamos lá. Boa noite para o uh, Adriano, que não comenta muito. Estava lendo os comentários, nos próximos dias, terá algum lançamento que veremos da Bahia? Não, infelizmente não. A Adriano Miller de Jacobina, infelizmente não. Em dezembro tem alguma chance de quem tá no Nordeste, mas lá o lado do Ceará, ver o James Webb, tá bom? Mas na Bahia é muito difícil, meu querido. Muito mesmo. Você acredita que o Starship fará. Acredita que o Sarship fará viagens intercontinentais? Nada menos. Três minutinhos para o lançamento, vamos lá. O Luiz falou que tá no PP, já que não dá para ser piloto de Capsule Dragon. Bora vi virar piloto de avião. Boa isso aí. Vamos lá, vamos lá. Salve para Orlando Cabral, nosso membro que chegou agora. Essa base de lançamento da Rocket Lab é no local mais bonito de todos. É muito bonito. É Maria Península que chama. Fica na, ah, na nossa querida Nova Zelândia. Um dia quero muito ir pra lá. É, quem dera a embaixada da Nova Zelândia, convidar seu Space Orbit para ver né, o lançamento do Electron lá. Por conta deles, óbvio. É, Carube, Carla Carobelli mandou 5 reais aqui pra gente. Muito obrigado. E o Gustavo Antônio Roca Segov mandou 54 centavos de Pix. Mukirana. Muito bom. Ah, o Simple Space mandou Pedrão de conhecido, Sergio de Boa, valeu, Simple Space. Muito obrigado. Mandou sua mensagem nos membros aqui. Valeu. Vamos lá. Está na hora. Ó, não chegamos aos mil likes ainda. Tiago Oliveira falou que. Membro por cinco meses, tem o um calendário dos próximos lançamentos. Vamos falar daqui a pouquinho, tá bom? Depois do lançamento. Flávia Taboada virou membro Electron, muito obrigado, nossa querida Flávia Equação. Muito bom, maravilha. Você chamar sempre você de Flávia Equação agora. Vamos lá. Vocês estão no Space Orbit, deixa o seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Está na hora de acompanhar o lançamento do Electron com a missão Love at First Insight. Vamos como se fosse um amor à primeira percepção, tá certo? Lançando dois satélites e para a Black Sky. Uma, uma missão hoje para uma órbita geossíncrona oh, perdão, que fica seguindo o movimento do Sol, ou seja, está sempre durante o dia. Ela passa muito próximo dos polos e vai ficar a mais ali de 400 km de altitude. A expectativa da missão é durar cerca de, cento, de 55 minutos e a empresa pretende recuperar a, a primeiro estágio desse foguete o booster. Uh, depois de um pouso na água com o uso de um paraquedas, tá certo? Vamos lá, que estamos a um minuto do lançamento do Electron. Muito bem, dia lindo em Maria Península na Nova Zelândia. Dia espetacular de bonito. Esse lançamento foi adiado é, durante alguns dias, por causa do que o tempo não estava bom. E a gente vai curtir tudo isso a partir de agora. 45 segundos, vamos lá, valeu, Roger Wesker, que virou membro Electron aqui. Valeu, meu querido. Vamos lá o nosso querido Electron, que ele não é branco, tá? Ele é totalmente preto, mas como ele está com essa camada de gelo formada ao seu redor, ele fica branco e fica muito estiloso, por sinal. 30 segundos para o lançamento. Boa viagem, isso é Godspeed Electron. Vambora. Vambora. Você vai acompanhar tudo isso a partir de agora aqui no Space Orbit. Eu quero ver você aqui contando comigo daqui 5 segundinhos. Silêncio para causar tensão. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acende o pavio! Subindo! Electron come some love at first sight, levando dois satélites para uma órbita héliosíncrona! Vai meu querido! Subindo que coisa maravilhosa! Olha que vista incrível! Vamos lá, subindo Electron, potência máxima. E agora vamos passar pelo max kill, max kill que é o momento de maior tensão no voo, porque é quando tem a maior é, é, maior estresse na estrutura do foguete. Cameron Board no Electron neste momento muito bem, muito bonito. Olha só, olha só subindo, subindo bonito, tudo tranquilo, tudo certinho e vai que vai. Os nove motores Rutherford queimando RP1 um tipo de querosene para foguetes e oxigênio líquido. Vamos lá, vamos passar pelo Max-Q daqui a pouquinho. Estamos é, a 4,5 km de altitude, 800 km por hora. É coisa pra caramba. É muito rápido, é muito rápido. Vamos agora a 7, 7 km, 1.200 km por hora, passando da velocidade supersônica. E vamos chegar ao Max-Q a qualquer momento. Subindo, subindo, subindo. Aí a câmera dá um pouquinho, um pouquinho ali suja. Mas é, daqui a pouquinho limpa, daqui a pouquinho começa a limpar, normal, nada que não aconteça sempre. Aí, ó, dá uma limpadinha boa agora, passaram pelo max kill, muito bem, agora vocês vão reparar que a velocidade vai começar a subir muito, tá? E a altitude, consequentemente, também. Porque agora a atmosfera só tende a ficar cada vez mais fina e cada vez mais rápido, mais fina, tá certo? Então a velocidade vai aumentar. Durante esse max kill, eles reduzem um pouco uh, o empuxo do Electron. Para passar com mais facilidade por esse, por esse ponto ali ah, no céu, tá bom? No espaço ali. Já é espaço, mas eu estou falando espaço no sentido de área, tá bom? De volume ali. Vocês estão vendo que essa chama começa a se abrir aqui. É, isso aqui é a chama dos motores, ela vai se abrindo porque vai caindo a pressão atmosférica e, consequentemente, os motores vão passando a ocupar mais espaço, a chama deles vai ocupando mais espaço, tá bom? Até o momento que ela passa nem conseguir ver mais, é, ela não precisa. Ter, estar ali visível para ela ser funcional, tá bom? Então você vê só a fumaça dela saindo, saindo ali. Isso é completamente normal. Vista ali de Maria Península, muito bem, continua subindo o nosso querido Electron, que maravilha 63 km de altitude e 7.500 km por hora. Cortou o todo do primeiro estágio, vamos para a separação. Separou com sucesso, muito bom! Motor do segundo estágio ligado com sucesso e agora vão para o retorno do primeiro estágio. Não teremos provavelmente imagens, mas temos imagens do segundo estágio. Tá certo? Vamos lá, o primeiro estágio vai pousar uh, na água, tá? Usando um. Olha, eles estão mostrando ali um main shoot deployed, ou seja, talvez eles mostrem no pouso, vamos ver. 100 km de altitude, oficialmente Electron está no espaço, 7.700 km por hora, e ele vai chegar ali até os seus 27.000 mil km por hora. Olha, coifa liberada agora. Coifa liberada, muito bem, carga exposta ao friozinho do espaço, certo? Muito bem, vamos lá. Continua subindo o nosso Electron. E agora temos câmera no primeiro estágio Que coisa maravilhosa Essa câmera aqui, ó, é o primeiro estágio Tá? Essa câmera aqui é no primeiro estágio Tá bom? E a outra é no segundo estágio Tá bom? Ó, aqui é o primeiro estágio Segundo estágio Tá certo? Aí a gente vai conseguir acompanhar Esse retorno do Electron, que coisa legal Muito obrigado Rocket Lab Por fornecer essas imagens Que é muito bacana, cara, é muito bacana Estamos vendo aqui a tubeira do rutter for e aqui na direita estamos, direita estamos vendo o primeiro estágio do Electron, que está dando uma bela de uma passeada ainda uh, durante esse retorno, tá bom? Ele vai, ele vai pousar no mar utilizando um paraquedas. Belíssimas imagens da Rocket Lab até o momento. Ele só tem que torcer para ele entrar no ângulo certo. Se ele não entrar assim, na vertical, já era. Se ele... Eles estão fazendo uma rotação. Então vamos acompanhando. 170 km no segundo estágio, 9 mil quilômetros por hora. Continua queimando e vai assim durante muito e muito tempo ainda, tá bom? Mais uns minutinhos ali uh, de queima para uh, essa missão, beleza? Então vamos lá. Vamos lá, vamos vendo aqui o próximo evento que teremos aqui. Espera só um segundo. Estamos acompanhando. Vai a separação das baterias. Lembrando que o Electron não tem... Uh, ele não tem... Ah, turbo-bombas mecânicas utilizando é, combustível, propelente. Tá? Ele usa uma bomba elétrica. É um diferencial O único foguete para valer que tem isso, orbital, se não me engano, é o elétron. Tá? É uma coisa bem diferente. O pouso dele vai ocorrer por volta de ah, 8 minutos e 21. Não, 18 minutos. Eles estão falando que 18 minutos e meio é quando vai ocorrer o pouso. Tá? 18 minutos e meio. A gente vai curtindo tudo isso aqui. No Space Orbit, vai ser legal para caramba. A gente está vendo coisas muito diferentes no mundo dos lançamentos de foguete e aqui tá indo tudo certinho até o momento. 10 mil quilômetros por hora, 206 km de altitude e subindo, subindo bonito. E curvatura da Terra ali bonitona, tá certo? Porque a Terra é redonda, tá certo? Vamos lá, belíssimas imagens, por sinal, viu? Olha o Rocket Lab, não, não, não que não fosse bom antes, mas hoje tá de parabéns, hein? Hoje tá de parabéns. E valeu, Josimar Farias, que virou membro aqui. Valeu, meu querido. Seja bem-vindo ao Clube dos Fogueteiros. Muito bom. Segundo estágio descendo. Pera aí, aí Não, não, tá tudo certo. A altitude continua correta aqui, subindo a altitude, normal vamos lá vamos lá subindo aqui chegando aos 12 mil 12 mil quilômetros por hora seis minutinhos de missão essa é, velocidade é meio baixa só né mãe vamos ver vamos ver né 222 quilômetros de altitude a velocidade tende a aumentar ao longo do tempo tá é, é aumentar assim a aceleração vai aumentar um pouco mais mas é, Vamos, é que não, é, o pessoal falou que o, o Bruno falou que foi sem querer que era o primeiro estágio que ele tá falando assim, é que a gente já teve problema no segundo estágio, começou a cair a altitude e tinha dado errado a missão, tá? Então vamos torcer para continuar assim, vamos ver. Vamos ver é a primeira vez que a gente vai ver essa missão, é o, o booster do Electron retornando. A gente nunca viu isso. Você que está acompanhando essa live aqui está vendo um momento inédito na história da Rocket Lab, uma transmissão uh, ao vivo do retorno do primeiro estágio da empresa, tá certo? Depois de 21, 22 lançamentos com esse. Estamos a 13.700 km por hora, a quase 230 km de altitude. Daqui a pouquinho veremos a ejeção das baterias uh, do segundo estágio do Electron. Como ele utiliza bombas, electros, el é ódio, bombas elétricas, a um certo momento essas baterias elas uh, gastam toda a sua carga. Né? Elas já não têm mais carga alguma, não fazem mais sentido, então eles ejetam ela para que, elas para queimar na a atmosfera. Separando ali as baterias, indo embora ali, ó, no fundinho, aqui, ó. Baterias aqui, uma aqui e outra aqui. Muito bem. Tudo tranquilo até o momento, chegando na altitude agora máxima, já que é esperada. Vamos lá, a propulsão dentro do esperado. Tudo certinho. 15.600 km por hora, 27, 227 km de altitude e subindo. Daqui a pouquinho teremos a liberação do. do, do a, do, o, do nosso querido paraquedas principal do primeiro estágio, tá certo? O segundo estágio não tem paraquedas, tá bom? Então está indo tudo dentro do esperado. Começou a cair um pouco a altitude agora, mas não é uma preocupação, tá bom? Por enquanto não é uma preocupação, tá? Porque a velocidade está subindo bem, certo? É, isso por hora aparentemente não é um problema. Pode ser que ele esteja passando no perigeu da órbita ainda durante a queima, tá? Calma lá, vamos, vamos com calma. Por enquanto tá normal, tá tudo normal. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Parece que, por enquanto parece que tá tudo certo. 18 mil quilômetros, continua acelerando, continua ganhando. Separaram, ó, o, o paraquedas principal do primeiro estágio foi separado, tá? Liberaram. Agora vamos acompanhando aqui. O que, que vai acontecer? Vamos ver. Agora que o bicho vai pegar. O pouso vai ocorrer por volta de 18 minutos de missão. Então, daqui a aproximadamente 7 minutos. É, 7 minutos, não, desculpa, 9 minutos, perdão. Então, a próxima etapa que teremos é a separação do kickstage. O kickstage é um último estágio que tem ali ah, no. No nosso querido Electron, que é ele que contém os satélites, ele que vai fazer a liberação dos satélites. Ele tem um pequeno motorzinho ali chamado Kiri, bem pequenininho, e ele que faz essa, esse ajuste final da órbita. Ah, estamos ali com 22 mil km ah, de altitude, desculpa, 22 mil km por hora e 214 km de altitude. Tá? O, o segundo estágio está perdendo altitude, gente, mas por enquanto não é nada grave, tá bom? Certo, pode ser que ele esteja entrando no perigeu da órbita, por isso que acontece isso, tá certo? Fiquem tranquilos. Por enquanto parece tudo certo, tá bom? Vamos acompanhando aqui. 25 mil quilômetros por hora, muito bom, vamos lá. Ó, estamos vendo a vista do helicóptero. Vista do helicóptero da Rocket Lab, que coisa maravilhosa. Ó. Ele estava tá aqui tá perguntando perigê. o o é o ponto mais baixo da órbita, tá bom? Pode ser por isso que está caindo essa velocidade, de acordo com o que eles esperam, tá bom? Porque a velocidade está normal, e a velocidade é a coisa mais importante que tem. É, olha lá, cortaram o segundo, segundo estágio. Vamos lá, vamos acompanhar. Confirmar a separação do segundo estágio. E órbita, ok. Órbita, tudo certo. Tudo certinho. Órbita de acordo com o esperado, viu? Falei, falei. Tudo tranquilo por hora. Até agora a missão deu 100% certo. Vamos lá acompanhar agora a partir do pouso. Estamos vendo a vista do helicóptero. Não está a melhor transmissão do mundo, mas vamos acompanhando aqui, tá bom? O Wellington, Wellington deu uma boa ideia aqui. Perigeu de perto e apogeu de alto. Muito bom, isso é tá boa. Isso aí. Vamos lá. Maravilha. Vamos acompanhar agora o retorno do nosso querido, uh, nosso querido Electron. No primeiro estágio do Electron, eles vão fazer uma simulação uh, como se eles fossem capturar com o helicóptero. Ah, mas não vão fazer isso ainda, tá? é só um ensaio, certo? Agora eles vão fazer uma, uma, uma fase de coasting, ou seja, uma fase de que o, o, o todo vai ficar desligado ali no Electron, tá certo? E aí eles vão fazer um a queima só em 51 minutos, tá certo? Então vai demorar um certo tempo para essa aqui, beleza? Muito bom, muito bom. A gente vai fazer um próximo corte para esse retorno, tá? Do, esse pouso. Vamos tentar acompanhar, beleza? Deixa eu ler aqui, Pedro, é uma velocidade que chama Que a chama sai da tubeira Tem que ser maior que 27 mil km por hora Para ele acelerar Até essa velocidade, na verdade ele tem que ter uma diferença De pressão, e aí essa, essa Diferença de pressão uh, No desenho aqui rapidamente Você tem aqui a garganta do motor Tá? Aqui a pressão é super alta, sei lá 300 atmosferas, e aqui Ela tem que ser tipo 1 atmosfera ou menos, tá bom? E aí, essa diferença de pressão aqui que vai gerar esse empuxo, tá certo? Vamos lá, qual é o Pedrão? E aí, Holanda Channel, salve para você! Essa velocidade que cortou o motor foi baixo. Não, foi não. Tava dentro do esperado, tá bom? Dentro do esperado. Vamos lá. Vamos lá, estamos na fase de coasting. Não se esqueça aí, vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se você quiser ajudar a gente aqui, mande um Super Chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Muito obrigado ao Cristiano Rodrigues que mandou R$ 3,33. Tamo junto, vamos lá, continuamos aqui, vamos acompanhar agora a recuperação do Booster do Electron. O Holanda falou aqui, estou sumido das lives, mas continuo contribuindo com esse canal. Valeu! Qual velocidade para se entrar em órbita? 26 a 27 mil km por hora, tá bom? Hoje tá show de imagens, tá? Meu isso eu desculpa aí, mentor. Eu, eu vi você assim, entrando, acabei não dando salve, salve para você. Pedrão, manda salve para o servidor Space Society. O pessoal de lá é tudo fogueteiro. Muito bom. Salve para vocês aí do Space Society. Maravilha. Fernando Fernandes de Oliveira, salve para você, muito bom. Vamos ver aqui, Space Hard bateu 40 mil. Isso aí, dentista acadêmico, batemos os 40 mil. E falei aqui, ó, deixei, deixei é, na live aqui para ficar provado que quando chegarmos a 100 mil inscritos eu vou sortear uma, uh, um Starship impressa em 3D. Uma escala, é, ela é 1 para 48, tá bom? Ela é pouco menor de um metro, tá bom? Sensacional, vocês eu, não perdem por esperar, bom? Ah, saiu uma porca do Electro não, reparei, tá bom? O emblema da missão ficou muito lindo, ficou ficou mesmo. lá Estamos a cerca de 4 minutinhos ali do pouso. Não sei se vamos conseguir ver esse pouso, tá? Salve para o interior de Minas Gerais e Patinga. Valeu, Moisés Ferreira. Salve para você. Me tira uma dúvida com quantos paus se faz. Ah, vai passar quase em cima do Brasil. Vai passar um pedacinho ali, mas não vai dar para ver. Pesar aqui, né? 51 minutos. Não, não acho que não vai dar para ver, não. Porque ele vai fazer essa tra trajetória que tá marcado aqui, ó. Tá vendo? Eles não têm retransmissão do pessoal de Natal. Também não ia, não ia conseguir pegar. Eles vão fazer isso aqui, ó. Tá? Eles vão passar por isso aqui tudo, tá? Provavelmente desse jeito aqui. Quem tá na Colômbia ali, pode ser que em algum momento consiga ver ali. Mas tem que estar tá no momento da queima também. Hum, imprima uma escala real. Opa! Fácil! Tem Starship em 2021? Esse ano não. Música do RVD Astronaut. Olha olha o copo. Não, aqui não. Aqui não tem problema, não. Já tocou várias vezes as músicas aqui, nunca deu nada não. Ah, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Uh, uma salve para o Jalice aqui. Pedrão, tem algum jeito de pegar as imagens do lançamento diretamente com a Rocket Lab para fazer edições? Tem. Tem sim. Ô Lucas Cleo, depois manda uma mensagem para mim no Insta que eu te mando o Dropbox deles, tá? Colombia e queima é na mesma? Fará assim. Onde você comprou os seus protótipos de foguete da SpaceX? Tem um site chamado More Than 3D e tem um outro que é o Starship 3D, mas os dois são bem caros, tá? É, Isaac mandou 5 centavos de Pix Mukirana. Muito obrigado, meu querido Isaac. E Fábio Ferreira, Gomes mandou R$ 5,55. Tô lá, o Vinícius Rocha já falou: show sua transmissão. Muito obrigado. Lucas Fernandes tá triste. O que aconteceu? Você tá no lançamento de foguete? Tá triste, não fica. não. Sony Santos, valeu, Pedrão, isso aí, valeu. Os índios da Colômbia vão ver uma história cadente, isso aí. André Correia, Brandão, Pedro, Pedro depois do Max Kill, foi que te passa a sofrer menos estresse que o desse momento, ou o estresse só para de aumentar, só para... ele vai diminuindo, diminuindo, diminuindo. O Max Kill é o máximo, tá bom? Christian que falou aqui, manda mensagem no Insta. O Pedro começa a responder, mas dorme depois que Ixi, gente, tem resposta. Às vezes eu não consigo ver tudo, tá? Mas eu faço o possível para uh, responder todas as mensagens, tá bom? Bitcoin Ethereum deu uma queda, tá na hora de comprar? Não sei, eu só minério, gente. André Dini mandou cinco reais aqui, muito obrigado. Como faço para tornar membro do YouTube Premium? Valeu pelo trabalho. André, antes tinha isso, cara, aqui no YouTube, e aí tiraram, tá? Não sei por que, que o YouTube tirou isso, porque era uma coisa bem legal que tem na Twitch, por exemplo. Então hoje não tem como, apesar que custa R$3,00, 2,99, É bem baratinho o membro inicial ali do, do Space Orbit, tá? Rocket Lab não curte muito seja aí. Ah, cara, tá bom. Isso aqui tá bom. É o que a gente precisa tá aqui. É saber onde está uh, o Photon nesse momento. Tá cruzando o Pacífico. E pra onde ele vai. Acho que eu não preciso muito mais que isso não. Tá não, nem. Tem por que mostrar a velocidade aqui que já não varia quase mais nada aqui. A velocidade vai variar pouca coisa, mas não é muito relevante. Não é legal. É legal, mas não tem, tem problema também. A Almelo mandou. Virou membro Electron aqui. Muito obrigado. Pedro, com a saída de tanta matéria de superfície terrestre e na forma uh, de equipamentos, etc., não faz o, alguma mudança ou redução de volume atmosférico a ponto de prejudicar o equilíbrio? Não. A Terra, gente, vocês não têm ideia. Quanto a Terra ganha uh, quanto a terra ganha de massa por dia, tá? De meteoro que cai, essas coisas pequenininho, de pouquinho em pouquinho, um monte, cara, um monte mesmo. André Dini virou membro Falcon 9. Muito bem. Valeu, obrigado, meu querido. Seja muito bem-vindo. Olha, falta um minuto aproximadamente para o touchdown ali do, do Electron, do, do primeiro estágio. Não sei se eles vão mostrar não, viu? Quantos quilômetros precisa subir para não conseguir voltar mais para a Terra? É uma questão de velocidade, meu querido, tá bom? Não é. É sobre altitude. Tem que estar numa velocidade. Estamos aguardando a confirmação do pouso do primeiro estágio, tá. Eles falaram. Só um segundo. Tá certo. Eles estão falando que eles é, vão esperar a confirmação do pouso e depois eles vão tentar soltar a imagem durante esta transmissão de hoje, de hoje, ótimo, de hoje. Um, então eles voltam em 52 minutos de transmissão Mas nós continuamos aqui, certo? Pedrão, que viagem era aquela do Sea Dragon? Um dia vamos falar sobre o Sea Dragon Que é bem interessante É uma coisa bem louca mesmo Josimar, nosso membro tem, Pedrão tem uma série baseada no livro Admirável Mundo de Aldous Huxley Isso aí Onde usam foguetes intercontinentais Você acha que pode virar realidade? É o que o Elon quer fazer com o Starship, né? É meio loucura mesmo Paulo Vinícius falou aqui, você acha a possibilidade de lançarem um ônibus espacial igual o Columbia? Cara, igual o Columbia, definitivamente não vou lançar, cara. Morreu sete pessoas no Columbia. Igual <laughs> o pode ser igual o outro, mas igual o Columbia, o Challenger definitivamente não vai ser. Se fizer uma escada até a GEO e soltar, eu fico em órbita? Não, você vai cair. Pode ser que demore um pouquinho, mas você vai cair na Terra de novo, tá bom? Vamos lá manda outro salve para Ipatinga Minas Gerais muito bem Pedro se deu certo deu ordem deu certo sim bom deu certo vamos lá tem algum podcast na agenda ainda não Vitor Hugo ainda não ainda não me convidaram para nenhum podcast recentemente então ah, quiserem me marcar em algum podcast lá para eu ir me marquem que eu, se me convidarem eu vou com o maior prazer certo vamos lá continuamos acompanhando aqui Continuamos a é que Não esqueça de me seguir nas redes sociais. Estamos chegando aos 10 mil seguidores no Twitter. Estamos exatamente com 9.882 seguidores. Então, vamos tentar chegar nos 10 mil ainda esse ano. Seria muito bom. Já que chegamos aos 40 mil no canal principal, chegamos a 5 mil no Instagram e chegamos a 12 mil no canal de cortes. Vamos lá. Lembrando, de deixar aqui o canal de cortes para vocês. Os principais momentos dessa live estarão no nosso querido e amado canal de cortes. Certo? Fala, Pedrão. Boa noite. Precisão de lançamento do... Tá? A gente cortou, Vinícius. Que acho que vai dar no primeiro voo do Starship. Existe uma chance do Starship conseguir até chegar em órbita. Existe. Pousado, controlado, eu não acredito não, tá? Boa noite para o Fernando Rando Urbieta, muito bom. Previsão de lançamento do Starship, janeiro, tá bom? Vamos falar já já disso aqui, Mas Só quero ver se eles vão dar a confirmação do pouso do, do estágio, do, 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 do primeiro estágio. Uh, e aí eu, eu vou comentar sobre previsão de lançamento do Starship um, Em teoria não está tão errado Se a escada alcançar a distância da órbita geostacionária é Ela vai ficar em órbita sim um, hum, Não vai não Sinto lhe informar, mas não vai não Se fosse assim o elevador espacial dava certo Mas não dá certo não Túlio Lázaro, salve para você que mandou 3 reais aqui. Muito obrigado, valeu. Lembrando, gente, se você pegar a, a so, você for ali, bonitão, supimpa, ali na órbita, subir... Na verdade, se você chegar... A, você vai subindo nessa altitude, tá? Vou dar um exemplo aqui, foguetes suborbitais. Tem foguete suborbital, gente, que chega a 1.500 km, tá? 1.500 km e ele cai de volta na Terra, tá bom? Ele vai rápido para caramba, viu? Vai bem rápido. Tá? Então, é, o que, que vai acontecer? Você vai fazer uma trajetória parabólica extremamente alta, mas você vai fazer isso aqui, ó, Tum, e pimba, você vai cair aqui. O máximo, tipo, dependendo da sua velocidade, você vai cair um pouco mais para frente ou por aqui, tal. Ou até às vezes até aqui, assim, ó. Você pode até fazer essa trajetória aqui, ó, mas você vai cair de volta, tá? Não tem como fugir. De FBS desistiu da Lua por hora, sim, tá? Pedro, YouTube tirou a minha inscrição do canal de corte, se inscreva de novo, Thiago, por favor, tá bom? Eu sei que uh, é, tirar, tiraram o mundial do Palmeiras, mas a gente continua querendo você como inscrito, tá bom? Perguntaram, vai novamente na Globo News, se me chamarem eu vou, se me chamarem eu vou, sim. Por enquanto não. Pedro, muito bom seu canal, fala do Sea Dragon, Túlio Lázaro, olha, ainda vamos falar aqui uh, sobre o nosso uh, querido Sea Dragon, vamos fazer um vídeo a respeito disso, uma, um, sobre essa história. Um, essa história de foguetes que não deram certo em nenhum o C Dragon nem chegou a não dar certo né ele não sai nem do papel ele, ele tinha uma capacidade de carga bem ignorante de 550 toneladas ele sair seria lançado do mar tá então Vamos supor que temos um mar vermelho aqui uh, ele ficaria uma parte para fora do foguete tá Uma parte dele ficaria para fora ele tem uh, tinha um motorzão aqui gigantesco aqui embaixo tá bem gigante de hidrogênio e tudo mais. Uh, e aqui ele tinha uns, uns foguetinhos auxiliares para tirar tirar ele do mar, tá bom? Então ele subia a partir inicialmente com uh, esses foguetinhos aqui, esse foguetão nesse esse motorzão. e esses foguetinhos para manter ele estabilizado e depois ele subia, tá bom? É, é, quem quiser ver um, um pouco sobre o Sea Dragon como seria ele no mundo real, assista a uma série do Apple TV Plus, tá? Apple TV Plus, tá? Chamada For All Mankind, tá? É uma série tem duas temporadas. O Apple TV Plus é baratinho, acho que tem até uns dias grátis ali, é, pra, grátis para acompanhar, tá? Então, é, vale muito a pena. Essa aqui é uma série sensacional, tá bom? Vale muito a pena. Lá vai ter vários projetos ah, como o Sea Dragon. Uh, que é um projeto que morreu Como o NERVA Que é um, um motor nuclear E por aí vai, tá bom? Vamos lá Se for o mouse está de parabéns Não, isso aqui é canetinha Tem a minha canetinha aqui A minha canetinha bacana é, Vamos ver aqui é, Qual a altitude e velocidade para um satélite ficar sempre focando no mesmo ponto? Então, aí você precisa ter um satélite geoestacionário Que chama Terra Satélite geoestacionário está cerca ali de 35.700 km/h é de altitude, tá bom? Então ele precisa estar nessa distância aqui, a é, consequentemente com uma velocidade muito alta. Só que aí você vai ganha, você ganha essa velocidade. Geralmente eles fazem uma órbita chamada de transferência geoestacionária, tá? É, o que, que é essa transferência geoestacionária? É uma órbita extremamente elíptica, onde eles saem aqui da Terra, tá? Por exemplo, daqui, dando um exemplo. Eles passam nesse ponto aqui da órbita já é estacionária. Tá? O apogeu dela é muito alto. Tá bom? E o perigeu é bem pequenininho aqui, comparado com o apogeu. E aí quando chega nesse ponto aqui, próximo desse ponto, eles ativam os motores, o motorzinho que tem nele, e aí eles fazem a circularização da órbita. Essa órbita fica circular. E, consequentemente, tanto que, vira, que a Terra virar aqui, tá? um ângulo aqui que a Terra virar, certo? Esse arco aqui vai, vai virar a mesma quantidade. Certo? Se a gente expandisse aqui, ó. Pimba. ele ia movimentar esse mesmo tanto, que é o mesmo tanto que movimenta aqui, tá? É basicamente assim, e aí ele vai ser, tá sempre apontado para o mesmo ponto, tá bom? Estão filmando a lua e fenômeno de refração da luz, o povo falando que tem duas luas no firmamento. <laughs> Pode ser, Mundog, que chama, tem um, tem um tipo de fenômeno que acontece isso, o pare... parelho chama. Gente, James Webb só em dezembro, gente. 18 de dezembro. Vamos lá. Um, Pedrão com... tem também um projeto de ônibus espacial diferente nessa série. Sim, levado por um avião até certa altitude a partir dali, entra em órbita com motores próprios. Sim, esse aí é o um motor é, nuclear da Nerva. Eles até citam na série. É bem é legal. legal. Tá. Vamos lá, vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho Se quiser ajudar a gente, quiser contribuir conosco, mande um super chat, Um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de 2,99 ao mês E tenha benefícios exclusivos Continuamos aqui acompanhando a, a fase de coasting do Electron E essa caixa não é água, gente, é água Uma garrafa de suco de uva Ó, são bem Chamo, tá escrito aqui, São Bento. Deus do Diago que é bom, garrafa boa. Vamos a ficar gastando garrafa de plástico. Luiz Eduardo, salve para você. Qual série vocês estão falando? For all mankind. César Prior, excelente explicação. Obrigado, valeu, valeu. Então vamos aí para tentar ajudar vocês, tá certo? Eu quero, com o tempo, fazer uns infográficos de todas as órbitas mais comuns. Eu tenho já um aqui da. Uh, da órbita. Uh, Desculpa, a geossíncrona e a geoestacionária. Tem, tem lá. É, isso eu vou fazer sempre para uso livre. Quer é usar, usa à vontade e tudo mais. É uma coisa que eu fiz para a comunidade mesmo. Então, eu faço isso sempre perco <laughs> Sempre eu Sempre perco onde está. Tem que fazer uma pastinha de infográficos aqui do Space Orbit. Que eu faço vou fazendo as minhas coisinhas aqui. E eu vou perdendo. Tá? Quem puder achar, deixa eu ver se eu acho aqui no. no é... Orbita geossincrona Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu tenho, tenho uma imagem que eu fiz, talvez seja mais fácil achar no Google. Assim, achei. Achei no Google, mais fácil. Ah lá. Aí, ó. O João Pedro que compartilhou aqui. Não sei porque sumiu. Vamos tentar de novo. Abrir imagem Isso aí. Isso aí. Então eu quero fazer mais infográficos desses aqui. Que mostra. A, como que são as órbitas, tá bom? Algumas órbitas. Tem várias órbitas para fazer heliossíncrona é e por aí vai, tá? Então essa aqui é o caso só é da geoestacionária e a geossíncrona. A geoestacionária é o que eu falei agora há pouco. E a geossíncrona é uma geoestacionária também. É uma tipo, ela, ela, Não é uma geoestacionária, ela como uma geoestacionária, só que ela tem um ângulo aqui, tá bom? ela faz um movimento de 8 no, na, no céu, assim, como se fosse um 8. Mas ele fica numa mesma região, tá? Do ponto de vista de sinal, ela tem a mesma região. Tá bom? Só que eu fiz esse aqui, tá no meu Twitter, ah, em outros lugares você achar no Google também pode usar. Quiser mostrar para alunos, sei lá, quiser fazer, pode fazer. Isso aqui está gravado aqui, que é para Creative Commons, fiquem à vontade. Você vai ver o lançamento do James Webb, é na excursão do, do Sakani? Não, gente, eu não vou, porque para mim é um lugar complicado para ir, tá? Eu, vou, eu tava tentando, eu tava querendo ir. Uh, ver o lançamento da CRS24 nos Estados Unidos. Não vai rolar que a passagem tá tipo 5 mil reais, cara. Tá tipo 5 mil reais. É uma fortuna. Mandaram no Telegram também. Isso aí, valeu. André Zani mandou 6 reais e 2 centavos. Muito bom. Segue um pentelionésimo de Avogrado para agradecer esse constante qualidade das lives. Obrigado, André. Valeu mesmo. Caraca, número de Avogrado, cara. Número de Avogrado. Essa aí lembra minhas aulas de Química no ensino médio. Pedrão, não existe o período do g perigo de um geossíncrono cruzar com um geoestacionário. estacionário? Ah, tem que olhar. Oh. Aí tem que olhar. Não é, existe, existe. Mas aí não é uma coisa que acontece com muita facilidade não, tá? Não existe, tem como, mas não tem tanta coisa assim no, na, na órbita geoestacionária quanto tem na órbita terrestre baixa, tá bom? Tem que lembrar, gente, que quanto maior a órbita, maior vamos, vamos supor que a gente consegue pegar uma esfera, tá? Vence é uma esfera. Se eu pegar é, vamos pegar a área superficial disso aqui, ó. A área total. Se pegar todas as áreas desse cone. Vamos, isso aqui é um cone, né? E a base dele e somar. Agora, se a gente pegar esse aqui, ó. Que é um outro. Mesma coisa. Duas dragons aqui, ó. Esse aqui é muito maior. A área superficial dele é muito maior. tá É muito maior do que esse desse aqui. Então, se você pegar uma, uma Dragon maior ainda, a área dele vai ser mais, muito maior ainda. Ela vai aumentando cada vez mais. Então quando você chega lá, essa área superficial. No caso dessa esfera aí de uma órbita gestacional tão grande, mas tão grande que é fácil, uh, é muito difícil você ter alguma colisão naquela região, porque você consegue fazer vários ajustes orbitais pequenos e deixar todo mundo numa órbita segura ali que vai continuar atendendo da mesma forma, tá bom? Um, vamos lá, Pedrão Design, isso aí. Isso aqui, essa foi uma dragãozinha aqui que eu imprimi uh, de teste, olha só. Ela tá bonitinha. Isso aqui foi só um teste só de impressão. Olá Pedro, a sua caneta tem outras cores? Tem, tem sim. É que eu só uso geralmente essa cor porque é mais fácil. No futuro eu quero, opa, pera aí que eu fiz alguma bobeira aqui. fiz. Uh, eu quero mudar um pouquinho, pegar um software melhor. Não, eu pego o mesmo software, só que com mais opções. Que ele tem uma versão aqui que é paga. Eu quero ver se eu pego uma promoção na Black Friday. Olha, tem o preto e por aí vai. Olha que legal. tem, tem várias cores. Tem algumas cores, mas se eu pegar outra versão vai ter um pouco mais de cores. Eu aceito essa Dragon, pago o frete, olha só. É, quem sabe essa, essa Dragon eu posso sortear lá mais pra frente também. Corrigir na Avogadro. Isso aí, antes que critiquem minha conta de padrão. É, isso aí, ó. Isso aí. Túlio Lázaro virou membro Electron. Muito obrigado, valeu. Icaro falou assim, teria coragem uh, de ir a uh, uma missão semelhante a Inspiration 4? Teria, teria sim, tá? Inspiration Fort, teria. Bom, é uma, uma coisa tem uma segurança muito boa na Dragon. Isso é provado pelas missões Demo Mission 2, Crew 1, Crew 2, Crew 3, Crew 1, Crew 2, Crew 3 e a Inspiration Force cinco missões tripuladas muito bem-sucedidas, tá bom? Vamos lá. Uh, hoje vai ter rato hoje não. Thiago Parpinelli com é a impressora 3D. Tem uma Ender 3, tá bom? Félix falou pedrão que são esses círculos vermelhos no mapa, são as áreas de uh, onde eles têm sinal, tá bom? Onde eles têm sinal. Da espaçonave, tá certo? Então eles só vão ter sinaio, sinal agora Quando eles chegarem aqui na Europa, tá? Uma estação aqui ou em Portugal ou na Espanha Um dos dois aqui ah, E depois tem outra que tem cara de ser Ucrânia, Grécia, não sei Agora tem que ver certinho onde tá aqui o centro Então quando eu passar por aqui Eles vão ter sinal a respeito ah, do, do, De como está O, ah, o Electron ele é O terceiro estágio do Electron O kickstage do Electron, tá? Peraí Deixa eu pegar o vermelho aqui, porque Aí, pronto. Um, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Como funciona a Helios síncrona? Tipo de passar sempre no mesmo horário sobre o mesmo ponto. Vou pegar aqui. Uh, eu vou mostrar aqui para vocês. Uh, Stun Synchronous Orbit. Deixa eu ver se eu acho um. Um GIF. O GIF para mim é o que funciona melhor para explicar esse tipo de coisa, tá? Eu não acho que. É, eu não acho que a, a, a imagem estática ajude muito, tá? Mas deixa eu ver se eu acho um GIF aqui. Dá um segundinho aqui. GIF. Eu sei que tem GIF porque eu acompanho. Eu já tinha visto. Aí, esse aqui acho que serve. Aí, esse aqui serve bem. Vou mostrar aqui para vocês. Abrir imagem numa nova guia. Aí, pronto. Olha só. O que, que acontece? A terra gira, gira... E o nosso querido satélite tem uma inclinação em relação ao eixo, tá? Vamos aqui fazer uma inclinação. É, vamos, vamos supor aqui que o eixo seja reto, tá bom? Aqui só para facilitar, ignora que tem a inclinação do eixo, pelo amor de Deus. Senão fica, vai ficar muito difícil aqui, tá? Vamos lá fazer assim, ó. Pum. Que bom. Finge que tá certo. Então você tem essa inclinação aqui, ó. Da, dentro, passando nesse eixo que passa no, pelo centro ali da Terra, né? Uh, e essa, essa inclinaçãozinha aqui é uma inclinação bem pequena, tá? Não é muita coisa em relação ao polo, não. E aí, o que acontece? A Terra vai girando e, ah, e o satélite vai sempre percorrendo ah, na região próxima do, do, do dia e da noite. Ele fica muito próximo mesmo, mas ela sempre fica no período diurno. Tá bom? Então, essa é uma coisa bem interessante, uma órbita muito útil para imagiadores, justamente porque ele tem essa parte, essa estabilidade na órbita. Ou seja, sempre a mesma iluminação. Isso facilita muito. Além ah, de conseguir escanear a Terra inteira ao longo... De algum tempo, tá bom? Então vai depender ali do SWAF, que é o quanto ele consegue medir ali ah, do, da Terra ao longo de, de um certo tempo. Mas alguns são 14 dias, outros são 7 dias e por aí vai, tá bom? Depende do satélite para satélite, tá bom? Mas é basicamente isso. Eu vou fazer um infográfico no futuro disso daqui para vocês também, beleza? Bonitão para a gente ter os do Space Orbit aqui. Fabiana Poletti, salve para você! Muito bom! Salve para você, minha querida! Maravilha! Dark... dark Stone falou aqui. Um, o interior da Starship leva carga ou é combustível? O que leva a carga e tripulantes vai ser uma Dragon no topo? Não. Vai ser uma variante tripulada dela, vai ter uma variante tanque e vai ter uh, uma variante para espaço profundo, pelo que o Elon disse. Uma Lunar por aí também, tá bom? Vamos ver aqui. Salve para o Eduardo Leite, muito bom. Vamos ver quem mais aqui, vamos ver aqui. Fala Pedrão, Léo de Brasília, chegando agora atrasado, mas assistindo. Valeu, To, infinit, to, infinity, ou, ou, to infinity Reviews, que está tá escrito, escrito aqui. Pousou na água, não sabemos ainda, não confirmaram essa informação, tá? Deixa eu até olhar no Twitter aqui, mas acho que eles falariam na transmissão. Então, acho que vão falar alguma coisa ou vai trocar a música, vamos ver. Vamos ver. E aí? Só trocou, só trocou a música mesmo. <laughs> só trocou a música mesmo. Vamos lá. É... Vamos acompanhando aqui. Vamos... Faltam cerca de 20 minutinhos ali para a separação dos satélites, tá certo? Pedrão imagina um monstro que será um starship totalmente descartável. É monstrão. Teve alguma notícia da Amazônia 11 satélite de Space tudo certo com ele, tá? Tudo certinho com ele. Vocês estão no Space Orbit? deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho. Se quiser contribuir conosco, mande um super chat, um Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Muito bom. Essa projeção que tem aqui, até comentário do mapa aqui, o verdadeiro formato do, do Retaneta Terra. Então, é interessante nessa projeção aqui, é porque eles mostram a Groenlândia aqui, né? Como se fosse algo gigantesco. Tá? E a Groenlândia é minúscula, cara. <laughs> é minúscula a Groenlândia. O, o Brasil é. Parece que a Groenlândia e o Brasil têm o mesmo tamanho, né? Parece, mas não tem. O Brasil é muito maior que a Gorilla, mas muito maior. É a projeção. É a projeção essa projeção de mercado aqui não é uma mercado. Isso aqui já é uma mercator meio alterada. Sempre esqueci o nome dela. É, ela, ela distorce muito os polos. Tá? Então a Antártida fica muito maior do que ela é. Não que a Antártida seja pequena, mas ela é realmente muito grande. Mas muito maior do que ela realmente é. E aí você pega os cantos aqui no, nos, nos polos. Parece que o que o Canadá é muito maior do que ele realmente é e a Groenlândia é gigantesca. Agora eu quero saber, hein, ó. Aula, aula de geografia para vocês. Quero saber a quem pertence a Groenlândia. Vamos lá. Quero saber. Vamos ver. Pedro, satélite brasileiro tem órbita polar? Não, ele tem tá órbita SSO, ele é síncrona. Como esse que vai hoje, tá bom? A energia para subir a escada para a órbita de Io é igual, logo, se você chegar no topo da escada e soltar, você fica não fica, mano. Não fica, tá bom? Não fica. A energia que você precisa para chegar num lugar é diferente, diferente da energia para entrar naquela órbita, tá bom? Ó, o pessoal falando de Dinamarca, isso aí, acertaram, é Dinamarca mesmo, Quem é um território ultramarino ali da, da Dinamarca. Bom, parabéns. Isso aí, então, eu Estou fazendo aula de geografia certinho. Vamos lá. Ou pesquisando no Google, no Google muito bem. Uh, região autônoma da Dinamarca, isso aí. É a região autônoma, mas não deixa de ser ultramarino. Mas é, o, certo, o termo certo é região autônoma. Tá certinho, isso aí tá certinho. Vamos lá. É, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Tá bem escrito no cantinho ali. Lançou. É, já foi, já foi lançado. Isso aí. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Pedro, o foguete é lançado no sentido de rotação do planeta. Assim, porque tem, tem é, foguetes que são lançados. O único país que lança coisa no sentido contrário, contrário é Israel. Porque senão eles lançam para cima do para cima do Irã acho que é. E aí poderia dar ruim. Mas do resto lança tudo pro mesmo sentido, tá? O mesmo sentido que tá aqui no, no nosso querido Electron, tá bom? Quando o canal é bom, o foguete sobe e a gente fica. Isso aí. Isso aí. Hum, a lua Europa é de posse de alguém, de ninguém, tá bom? Não existe dono de lua ou planeta, tá certo? Não existe. Então, é como a Antártida. A Antártida não tem dono, é um território internacional. É até bom, porque a Antártida tem petró petróleo pra caramba. Ia dar uma treta desgraçada se alguém quisesse tomar conta daquilo ali para valer. Tudo bem, tudo bem, isso aí. Vamos lá, vamos acompanhando aqui. Vamos acompanhando aqui. Se eu quiser ir para a Antártica e morar lá, então posso... Não, na verdade não. Você tem que pedir permissão para o seu país para ir para lá. Porque o trajeto do foguete ou do satélites parece uma onda senoida. Porque, na verdade, ele parece... É que isso aqui, gente, é um movimento circular. Tá? Então ele dá, tá dando uma volta. Toda vez que você tá fazendo algum movimento circular, você consegue representar ele através de uma função de onda. Então, no caso, é uma senoide. Tá certo? Dá, tem também é, outros tipos, dependendo do, do, de como é essa. essa essa órbita, se ela for menos elíptica, mais elíptica, ela pode parecer um cosseno, um seno, por aí vai, tá bom? Um, aí vai depender do, do, do padrão ali que tem. É, deixa eu ver aqui. Alguém sabe me responder qual é a maior lua do nosso sistema solar? Oh, eu acho que é Ganymedes ou Titã, não lembro. Agora eu não lembro, pesquisem, agora de cabeça não lembro. Vamos ver aqui, Ganymedes, olha lá, viu? lá, olha lá. Quase acertei, hein? Quase acertei, hein? Olha. Ganimes ou Titã, Estava muito próximo. Qual é o futuro do lixo espacial, Pedro? Olha, eu até comentei muito isso com relação àquela treta toda da. da, da Rússia explodindo satélite. Eu acho que o futuro do lixo espacial vai ser tratados internacionais obrigando empresas e governos a serem responsáveis pelo descarte uh, dos seus lixos espaciais, tá bom? O que isso significa? Quem lançou é responsável. Ah, mas eu lancei, ficou lá, não sei o que lá Problema seu, a partir de quando foi assinado Se vira, tá bom? Se cair em algum lugar, você vai pagar todo o prejuízo Se for em vida, se forem danos e tudo mais De vez em quando aparece um fóssil na Antártida Imagina a dificuldade É, pegar fóssil na Antártida é muito difícil Porque, para começar, você tem muito gelo, né? Então, o que tiver, tá lá embaixo do gelo E são poucos casos que você encontra É muito difícil achar Deve ter pra caramba, mas é muito difícil achar Igor Guigo falou que perdeu tudo, perdeu quase praticamente tudo. Mas tem, ainda tem coisa ainda. Estamos a cerca de 10 minutos da queima do motor que ri, então temos uma queima ali do motor até a chegar na, no ponto final da órbita e aí sim separar a carga. A Groenlândia ainda está ficando menor com o aquecimento do planeta e o derretimento do gelo. É, a Groenlândia é um problema mesmo em relação ao aquecimento global, tá? mudança climática. Pedro, avisa o Sérgio Maurício na transmissão. Que foguete dá ré sim. Isso aí. Tem que, temos que avisar, Sérgio Maurício. Muito bem. Parabéns pela transmissão, por sinal. Vamos lá. Um, adoro ouvir. Aprendo muito aqui. Valeu, Fabiana. Obrigado. Comenta sobre a conversa dos brasileiros. Comentei já. Comentei no começo da live. tá? Vai sair corte depois no nosso canal. De cortes. Como funciona os satélites de sinal TV tipo Sky? Como que é a órbita deles? A órbita já é estacionária. Satélites de como, de, desse tipo de televisão, eles têm que ser órbita já é estacionárias. Senão você não consegue pegar o sinal sempre no mesmo lugar. Tá. Então, você pega parabólica, essas coisas, tudo Sky, tudo satélite geoestacionário. É ele tem que estar num ponto parado no céu ali em relação a, a você. Tá? É, é, e se parar, nem, você tem que conseguir olhar para ele tecnicamente com a sua antena e comunicar e de volta sempre ficar comunicando no mesmo lugar. Por isso que ele é geoestacionário, é porque ele fica parado em relação à Terra. Ah. Hum... Johnny Anthony, nosso membro, falou que cheguei agora. O que ainda falta acontecer? Falta a queima do motor que ria, o motor do, uh, do terceiro estágio ali do do Electron. Tá? Uh, e depois é, teremos a separação dos dois satélites. Devido ao solo desnivelado de Marte, Vinicius falou aqui: você acha que, devido aos atuais trem de pouso do starship, pode ocorrer algum acidente na hora do pouso no planeta, planeta vermelho? Sim mas pousar em marte nesse ponto é mais fácil que na lua tá esse ponto de é, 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 esse seria um pouco mais fácil porque tem mais gravidade e o material de marte é um pouco mais pesado que o material da lua o Tito falou que Pedro o traçado senoidal não seria uma projeção numa superfície plana como esse mapa mundial. Sim, é uma projeção. Só que eu tô falando que o como ele é um movimento é, circular, ele é um movimento oscilatório de qualquer forma. Quando você pega ele, coloca ele, um movimento uh, circular em cima de uma, você planifica ele, coloca ele em cima de um plano, ele vai se tornar uma, uma onda senoidal, tá bom? Mas é o movimento dele vai ser a mesma, vai ser tipo não muda o comportamento do, do movimento, tá bom? Fiz um cálculo derivado de uma panificadora e a Groenlândia é umas quatro vezes meia menor que o Brasil, viu? É muito menor. isso aí, vamos lá. Hum, já viu o novo foguete russo que seus estágios laterais vão planar e pousar? Qual Qual deles? Que tem um, aparece um. PowerPoint, cara, aparece de tudo. Desarranjando o brego. Magnetismo da Terra quando tem anomalias interfere no lançamento ou dados do foguete? Não, interfere mais em satélite mesmo. Tá? Aqui, no foguete ainda tá meio baixo. Tá. Vamos lá. Vamos lá, vamos acompanhando. Faltam cerca de seis minutinhos ali para a próxima queima do Electron. Tudo certinho. Por enquanto. tá? Por enquanto a missão está dentro do esperado. Tiago Parpineri. Existe tanto lixo espacial como se diz, pois não se vê muito nas transmissões. Desculpa a ignorância. Não tem problema, Tiago, fica tranquilo, meu querido. Não dá para ver porque é muito pequeno. Muita coisa é muito pequena. Tem coisas grandes, grande, sim? Tem. Ah, tem coisas grandes, sim. tá? Estágio de foguete. Está perdido lá até hoje. É, mas o que acontece é que ah, os, o, os grandes é mais fácil de lidar e até mais fácil de recolher caso um dia seja necessário, tá? O difícil mesmo é ah, os pedacinhos pequenos que são difíceis de identificar e difíceis de prever onde eles vão bater, tá bom? Estamos falando aqui que é, verific... é, deixa eu ver aqui teve... confirmaram um pouso, não estou vendo aqui. Por enquanto não vi nada não. Não, não, deixa eu abrir o Twitter da Rocket Lab. Só por. Porque na, na transmissão aqui não falaram nada. Tá. É. Por enquanto. Tá. Por enquanto nada. Fazer aqui, perdi o lançamento, isso aí. Muito bem, mas chegou agora, que importa? Torre de integração falou, Pedrão. Depois assisto o pouso nos cortes. Isso aí. Ele devia ter postado o replay aqui, né, gente? Dá, dá tempo da gente mostrar o replay rapidinho aqui, hein? Vamos lá. Replayzão na tela. Vambora. Olha lá, replayzão na tela rapidinho pra vocês, hein? Vamos lá. Ah, salve, Pedrão de Caxias do Sul. Muito bom. Tio Peter, tu Ah, então foi, foi o Volterbeck. Porque a ah, Rock Club mesmo não tocou. Aí, ó, é, acabou de... Confirmou o post, mesmo. Isso aí. Desculpa, quase fiquei surdo, gente. Olha só que beleza. Eu quero voltar ao vivo, gente. Vou pedir desculpa aqui pelo replay. Vou voltar ao vivo para ver se eles vão mostrar alguma imagem. Tá? Depois a gente pode tentar passar o replay ou passar no canal de cortes. Mas porque eu quero ver se eles vão mostrar as imagens do pouso agora, tá bom? Vamos ver se eles vão mostrar alguma coisa. Vou voltar aqui. Um, boa noite. Daqui de Nova Muntum, Mato Grosso. Obrigado. O bichão faz um barulho legal, faz mesmo. Sabe alguma coisa do VLS1? só 2025 tá Pedrão essas Tais ondas na tela também tem influência do eixo de rotação da terra ser inclinado mas tem tem, a, mas aí não é não é, o, não é o quanto é inclinado que vai mudar tá é, é mais aonde vai estar tá essa onda tá bom vai mudar onde da tá fase se eu não me engano tá é Vamos ver aqui. Se o lançamento também fosse a partir de um ponto sobre a linha do Equador, caso contrário, haveria um arco parcial até formar uma reta. É, se fosse sobre o Equador, aí ia ficar, é, aí ia ser diferente, né? Ia ser, ia ser diferente o movimento. Iria ser uma senoide, mas uma senoide bem, tipo, pequenininha aqui. Ia depender da inclinação. Seria uma senoide bem assim, assim, ó. Tá? Bem, bem, de, de quase uma reta. Tá? Quase uma reta. É difícil, isso aqui é, esse, esse, esse tipo de interpretação é, é ruim de pensar mesmo, tá? Não, não, não tem problema se vocês não não, não sacarem ou demorar para sacar que não é fácil mesmo. E aí Vinícius da Rocha, boa noite aqui de Foz do Iguaçu. Opa, compra umas muamba para nós aí, manda aqui, ó. Passa lá a fronteira e manda ver. <laughs> Tudo bom. Porque quando o foguete sobe ele vai reto e depois vai fazendo uma curva devido ao formato da Terra? Não, na verdade é porque ele sobe. Né? Ele sobe aqui para também não pegar muito é, muito arrasto ele sobe depois ele faz a inclinação que ele tem que ir e aí ele vai dar vai já começa a seguir nesse caminho assim, para fazer isso aqui tá? entrar na órbita mesmo tá bom é normal isso aqui é uma representação fora de escala tá? eles fazem até ele ganhar começar a ganhar velocidade e aí ele já aí ele vai fazendo essa rotação tá bom não tem corte não tem tem sim vai ter corte sim tem incho, vai ter vários cortes pra hoje, para Paraquedas do Screwdragon não pode ser reutilizado? A princípio, não, tá? Paraquedas não é uma coisa boa para você usar. Diego Gomes falou que qual é a configuração do PC. Rapidão, hein, ó. 7, 8700K. 32 GB de memória. E uma RTX 3080 Ti. Isso aqui, ó. Configuração do PC aqui. Tem três monitores e por aí vai. Tem mais coisa aqui não, mas é basicamente isso. Vamos lá, splashdown. É, já fez splashdown já. Splashdown que também podemos falar é que é o termo amerissagem, tá bom? Mas eu falo pouso no mar para facilitar, tá bom? Mas é amerissagem. O termo certo é amerissagem. Hum... Ver aqui, Pedrão. Essa curvatura que o foguete vai sofrendo ao longo da decolagem é feita pelo. Sim, sim. sim. O Trust Vectoring System o é um sistema de controle de empuxo vetorial. Tá bom? Ezumor é, não sabe para você, meu querido. Obrigado pela presença, Pedro. Tu ganhou esse PC da NASA. Não, cara. Eu fui construindo ele ao longo do tempo. Teve coisa que veio de fora, teve coisa que eu dei sorte de conseguir comprar. Eu expliquei já a história das minhas placas de vídeo, como é que eu fiz e tal. Mas é, foi construído ao longo do tempo, a gente. Não foi assim. É, do dia pra noite, tá? De forma alguma, demorou bastante Na verdade uh, Games Orbit, Canal de games com o Pedrão, quem apoia? <laughs> Pedrão, pensava que eles iam pegar com o helicóptero o booster, hoje não, hoje eles fizeram um ensaio Passando perto dele uh, Do booster, mas não capturando Em breve eles devem uh, Eles devem fazer isso O Alighieri falou 3080 tem sem bloqueio de hatch Os mineradores piram é, Então, o meu, o meu tem bloqueio eu tenho uma 3080 aqui que está minerando. Essa não tem bloqueio. Essa minera uh, à vontade. Mas a 3080 t minha não. Ela faz 46 mega hash. Então acho que vale a pena. Vamos lá que vamos para os momentos finais aqui da nossa missão. Aí. Vamos lá. Teremos imagens talvez. Vamos ver. Lançamento dentro do esperado. Agora vamos... Uh,

Bom, eles vão postar o, o pouso do booster na, nas redes sociais depois do, do lançamento, tá? O Luciano de Marituba sabe para você. Pedro, eu sei que você minera, mas como minera? Eu pensava que era igual ao Minecraft, ficava... não, ficar batendo. Não, você fica aqui berrando de quente. Por sinal, reiniciou e não voltou a funcionar. Por que os Estados Unidos têm documentos oficiais que oficiais não apoiam o programa espacial brasileiro? Sinceramente, gente, não sei. É, William Sampaio mandou 5 reais, um salve, salve para você, meu querido. Tem que analisar isso com mais cuidado, mas eu não acho que os Estados Unidos têm tanto interesse em ferrar um programa espacial brasileiro. A gente se esforça muito mais para isso do que eles, tá bom? <laughs> A gente se esforça muito mais é, do, que, oh, do que os Estados Unidos, tá? Então, fica tranquilo com isso. Vamos lá, vamos lá. Vamos acompanhando aí, ó, eles estão mostrando uma animação agora que eles vão mostrar a separação do satélite, tá bom? Não vai vai ser CGI mesmo. Não vai ser a, uh, não vai ser através do de imagens, tá bom? Então a gente vai acompanhando aqui a separaçãozinha quando eles derem o OK, é porque está tudo certo, beleza? Vamos lá. Lá, vamos aguardar aqui, vamos ver, vamos ver, é, aí separando, nesse momento aí, separando, carga 1 um separada, falta a segunda carga agora, vamos lá. Vocês estão no Space Orbit, deixa seu like, se inscreva no canal e clique no sininho, se quiser contribuir conosco, já sabe, mande um super chat. Com um Pix Orbit, ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 ao mês e tenha benefícios exclusivos. Continuamos aqui acompanhando a separação dos satélites da Black Sky. Lá? Lá para a segunda liberação do satélite. Da Black Sky. Vamos lá. É possível reutilizar as coifas do e o segundo estágio? Hoje não tem tecnologia para isso não. A separação do segundo satélite. Muito bem. Ah, foi até antes do esperado. A animação está um pouco adiantada. Minerar criptomoeda. Eu tenho a impressão de que não vale a pena. Já fiz as coisas. As contas várias vezes. Payback fica em 22, 24 meses. Até dar esse período. Será que a placa já foi para Aguenta, aguenta. Então. Confirmaram a separação. Só esperando isso. Falarem de, falarem de novo, mas... Separou os dois satélites, muito bem, parabéns a Rocket Lab por mais uma missão bem sucedida com o Electron e no final desse mês teremos mais, é, mais missões. No, uh, no final deste mês, tá certo? Eu queria agradecer a todo mundo que acompanhou. Teremos uh, talvez teste de Starship. Deixa eu até verificar se vai ter esse, esse teste mesmo ou não. Tá. Eu acho que. Vamos ver se não cancelou. Eles adoram cancelar. Cancelou. É, não tem mais teste do Starship essa semana, tá? Só semana que vem. Então, amanhã não teremos nada, tá bom? Então, não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e clique no sininho para não perder nada do que acontece neste canal maravilhoso. Valeu, Jonathan Felipe, que mandou aqui 5 reais. Conheci o canal há pouco, já sou fã. Abraço, muito obrigado. Seja muito bem-vindo ao Space Orbit, tá certo? Quem quiser mandar o último super chat aí, mande seu último Pix Orbit ou torne-se membro a partir de R$ 2,99 a mês e tenha benefício exclusivos. Então, um beijo no coração de vocês. Até mais e tchau. Aí, daqui a pouco tem cortes para vocês.